É o Ticaracati Cast, mais um, né, Carica? para conta? Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, seja lá, a hora que for que você estiver assistindo esse episódio fantástico, mais um Ticaracati Cast, esse podcast, esse programa. Já não sei mais o que nós estamos fazendo aqui, se bate-papo, ah, é. essa zoeira, essa descontração. Muito obrigado pela sua companhia. Hoje o papo vai ser assim, num nível absurdo, muitas histórias. Bastante. Exclusivo eu acho. Nós esse, já aprontamos esse... com esse cara não Ele é, é exclusivo, demais, né? Ele não foi a nenhum ainda, então. Caraca. Nós temos histórias para contar, né, Boletá? Temos algumas. Então já vai aí, se inscreve no canal, né, Boletá? Ativa o sininho, compartilha, inscreva-se no canal, avisa a turma, dê o um joinha, faça tudo para ajudar nós, que nós agradece, tá? Exatamente. De coração. E também já dá aquela curtida. Perfeito. Já dá aquela curtida porque você ajuda a impulsionar. Esse episódio e o nosso podcast. E temos o canal de corte, que você sempre fala. Canal de corte na descrição desse canal tá lá. O Ticaracati Cash Cortes Oficial. Você vai lá, clica, se inscreve, já tá verificado. Então, esse é o nosso canal de corte. Lembrando aos outros canais de corte que vocês podem subir o corte, mas apenas 24 horas após o episódio exibido, tá certo? E quem der o dislike, bola, vai se fuder. <laughs> que isso? Mano? Quem der o dislike, vai se fuder, tá? Caralho, é bom falar pra lá. Não, puta que o pariu! Porra, porra. porra! Tá no meu! Tá no meu! Ei, tá no meu! Ei, que delícia, hein? vai se fuder. É, é, não velho. dá o dislike não, por favor. <laughs> Senão você vai se fuder, tá? Vai vir um trem dar no meio da Seu perna. Seu merda, hein? é, só fica, só arranca assim, que nem sangra, cauteriza <laughs> na hora, nem sangra. Caralho, eu sempre quis poder transmitir um jogo de futebol falando palavrão. vamos. nós, palavrão nós, nós que vamos, sim, vamos. da puta, solta a bola, porra! <laughs> hoje Maravilha! Hoje vai ser bom, rapaziada. Hoje vai ser foda. Lembrando parede. a não. galera, boleta, pois não. que ative o sininho, se inscreva no canal. Lembrando que já estamos com 712 mil inscritos. Ô, que beleza, 712 mil. Em, Caralho. Cinco, em cinco, cinco meses... meses. Que completamos agora, cinco meses, hein, boletar Obrigado, rapaz, vocês são do caralho, obrigado. Assim que atingirmos um milhão, teremos o um episódio especial Confuso Sobrinho e. E. Charles Henrique Pédia Comemorando um milhão de inscritos. Isso vai dar um nó na cabeça, irmão. Do Ticaracati hum. Cash. Tá certo? Perfeito, e temos também o Super Chat, né, cara? Super Chat. Super Chat, você quer mandar pergunta pro convidado, pra gente, quer que a gente fale de você, quer que a gente xingue alguém. Quer é que a gente fale da sua empresa, do seu comércio, do seu negócio, é só procurar eu, na descrição, tem também, eu não sei como é que fala. <laughs> na descrição Nunca. do canal isso. tem as regras para você mandar recado, palavrão, personalizado, o que você quiser a gente faz aqui, você participa desse episódio que está sendo transmitido ao vivo, tá certo? Boa, então com o Superchat aí. é possível que você interfira nesta, neste episódio, você... Invade o episódio, né? Personalizado. E posso dar uma dica boa só, o pra, favor. só, pra, só pra. Claro, claro. Só pra. O caralho tá ao vivo, fala a hora certa, então, porra. Vamos lá, Silvão. São exatamente 14 horas e 27 minutos. Porra, e é isso! Toda vez que você fala estamos ao vivo. Tem que falar a hora certa. É Boa que assim, vem cara... me aprendendo. Eu, eu sei, Silvio, é que às vezes, é. você, 95% que, eu que vai assistir esse episódio, vai assistir pós, tudo bem. entende? Então, a hora que, que você estiver tá assistindo, a hora que nós gravamos, fizemos essa porra aqui, é. 14 h Boa, cara. Silvão, é isso aí. Boa. É isso aí. Então... Silvão sabe tudo, eu vou e... dar dica só pra vocês ficarem ligados. Hum. A Black Friday mais esperada chegou, que é da Ativo Investimentos. Então já vai no QR Hoje Code. Hoje tem uma surpresa, espetáculo. Vai no QR Code. Já vai. Já abre tua conta gratuita. Porque tem uma novidade. Daqui a pouco a gente Guenta, vai dizer. Aguenta Aguenta cativa veio pra arrebentar. Aguenta. Black Friday mesmo. É, meu amigo. É dinheiro na mão. Em vez de você torrar a você vai ganhar ah, dinheiro. Ah, mentira. Ó que gênio. Então vai lá. Coisa de gênio. Vamos ver. Daqui a pouco a gente vai, é, já, já. vai dar o um recado. Aí. Porque agora, episódio 59. Eita, já Podia já ser sei o 69. Porra, podia 69? ser 69 esse episódio? Por 10 você não foi 69. Puta Quase, que hein, falei. Silvão? Hein, Silvão? Puta vida. A lenda. A lenda o mito. O mestre. O maior narrador. Ah. Na... Depois de Galvão Bueno, lógico, é a minuto ah, É o seguinte, o Mário Moraes, que era um comentarista, falava assim: Melhor é aquele que ganha mais. Quem ganha Pronto. mais? Você que sou eu? Quem, quem é o quem é é um narrador que, que tem o maior salário do Brasil? Hoje? É. é. o Galvão. Hoje não, há uns 30 anos, eu acho. Há bastante tempo. É, É, ele é efetivo. Então, Agora. Ó, 30, ó, aí vamos falar. Silvio Luiz aqui, porra. Silvio Luiz, que honra. Muito obrigado. Esse mestre, essa lenda. Muito obrigado. Sou apaixonado por você, você sabe disso. <laughs> Silvão, nós, nós somos. somos né? Nós somos. Eu não sou mestre. É. Eu não sou lenda, gênio. É. Não, eu não é. gosto que me chame de senhor porque eu sei que eu tô velho. Nós estamos E todo um velho peida na cama e caga na sala. Uma... Entendeu? Não, eu peida na peidar cama na Eu, cama, até eu me caguei na sala ainda. Ai, crie... caralho, esqueci que tinha uma. Tem uma... Não, mas a senhora faz a mesma coisa que você. Ela ah, também é? tem uma certa idade, outro dia ela cagou no corredor aqui. Ah. Ah, é? A avó da Vânia, ela tá meio zoadinha. Não tem problema. Mas primeiro eu quero agradecer o convite. Obrigado, pô. Foi feito há muito tempo. Verdade, eu, verdade. Estou te enchendo o saco. Os dois filhos, não. O André falou comigo é. e o Alexandre falou comigo. Ele isso. que marcou com vocês. É. Cumprimentar vocês pela qualidade do cenário. Obrigado, que isso aqui tá um tesão. Vou te contar Gostou, Silvão? Hein? Muito. Fizemos que com legal. carinho para receber pessoas bacana, como você. Original, moderno, entendeu? Bacana, pra cacete. Obrigado, irmão. Obrigado. Pô. Gostou, Silvão? Muito, muito. Tudo para receber é, você. É uma honra ter Não, você aqui. Uma, uma honra. Você re receberam já 58, 58 aqui. 58, exatamente. Então, é. Eu acompanho sempre você. Você sabe que eu... Sim, claro. Porra, no estamos... Twitter a gente transa de vez em quando. Uma brincadeira. E você assiste televisão também? Acompanha tudo que a gente tudo. faz na TV também, né, Bonitão? Eu acompanho, acompanho tudo. Ainda tem paciência? Primeiro que eu, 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 eu... Quando eu gosto de um cara, <laughs> é foda. Eu gosto do um cara. É... Mas quando eu não gosto do cara, é, nós é somos igual, eu também. Eu eu também aí, se eu não entendeu? gosto, eu odeio. Puta, tava que com parede. saudade do Bola. Obrigado, eu também tava. Senhor. Foi entendeu? um tempo que eu não te via, né? É. Vi que é, você é, tá de, bem, bi... eu tô felizão, cara. bigode, é. carioca. É. O meu melhor imitador carioca, é verdade, o carioca. Melhor, melhor Vou repetir exatamente as palavras que você disser, é bonitão. Aí, tá vendo? Aí, tá vendo? É. Ele é bom é. demais ele Ele consegue. Consegue. Ele Consegue. Graças a Deus. Tudo o que, que você que quiser. quiser. É o clone, vai. <laughs> Ei, Ei. É o clone. É o clone. O clone. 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 clone, clone, clone. Clome. Clome. Viu? Como Clio, é é? Né? Viu? Como é que é? Viu <laughs> como é que é, Silvio, a gente tem uma história, bola, vamos que lá. é muito boa. Vamos começar, mas já já vamos começar do começo, mas eu queria é. dar uma adiantada. para começar do fim, também é foda, hein, <laughs> Não, mas é que eu já fui quase demitido por sua causa. Que e, é isso. Cara? E fui contratado por sua causa. O Vou explicar. O Primeiro, ou todos, o Vou te contar o resumo da, da brincadeira. Ah, ah. Eu vim parar no pânico porque eu era o cara do Rio que todo mundo adorava, que imitava o Silvio Luiz eu mandava os negócios pra rádio e você imitava tava... Imitava perfeitamente perfeitamente. É. Uhum. e aí os caras, pô, chama aquele moleque do Rio lá que imita o Silvio Luiz, todo mundo adorava imitava o Silvio Luiz, eu parava tudo né? cara, eu, eu, te, eu te confesso, eu arrumei esse emprego muito por sua causa, assim, todo mundo né bola? Puta que desgraça, Silvio com o contente. Saiba disso, você foi uma peça fundamental, alçou me alçou para o pânico, para a Jovem Pan Olha, o, isso. é, isso é verdade e dois, aí, como eu imitava bem o Silvio Luiz, o Bola foi fazer um jogo. Lembra que você foi fazer uma promoção da Jovem Pan em Porto Alegre? assistir o jogo da Seleção Lembro, da Brasileira? Lembro, fui, verdade. Há muitos muito anos. muito tempo. Pediram verdade pra mim mesmo. pra gravar um Silvio Luiz. Carioca, faz a chamada da promoção imitando o Silvio Luiz. Cara, você lembrou disso? Eu fui mesmo, é verdade. Tá vendo como é Porto que eu. Alegre, é porque realmente eu quase um fui demitido. Do... Um dos poucos jogos da seleção que eu vi. Então, verdade. mas é porque eu quase fui demitido por causa desse jogo. É. Por quê, caralho? Chegaram para mim, o Emílio falou: vai lá, faz lá um Silvio Luiz lá, a gente faz uma puta chamada. Não sei se o Lalá tava junto, a galera. É, é. Fiz uma chamada: alô, salve, salve, Jovem Pan, acerte o seu aí, o arredondo o daqui, aqui. Quer ir com bola ver o um jogo da seleção brasileira? O cara ia rodando na Jovem Pan, isso, meu irmão. Isso. Desce o Zé Pereira enlouquecido. Puto. A chamada não há. Quem que colocou? Quem chamou o Silvio Luiz? Ele é da Band, ah, porra! ele achou que era o Silvio Luiz. <laughs> ele sabia! O seu disso. tuta, o Zé tava... Pereira que Pereira e o seu tuta estavam tava putos! Puto. Porra, vocês chamam o cara da Bandeirantes aqui? Tanto eu... narrador aqui Nosso bom. concorrente! Porra, quem que fez o Vamos ter que demitir o cara que fez isso. Aí o menino, Não é, caralho. É o carioca que imitou, zoando. Puta, eu não sabia, Bicho, cara. Bicho, eu tive que ir lá imitar pro seu tuta... Pra ele ver que pra era ele você... ver que, que era eu. E dali eu comecei a falar com o seu tuta. Aí, ah, Silvão, olha o que você fez. Eu lembro de uma entrevista que ele fez com o Manuel Carlos. Puta que pariu, cara. O Manuel respondia tudo. Caramba. Mas Silvio, eu, eu tô num outro problema aqui. A trote? É. Mas que problema que você tem é um mano? É. é um clássico, é. É, é. O o Silvio, eu fazia um clássico, ele fez o Boleiros, né? Boleiros dois. Isso. E eu Boleiros, é Eu verdade. convidava todos os artistas para fazer o um filme imitando hum, o Silvio, hum. bicho malumado. Eu liguei pra gente pra caramba e todo mundo acreditava. E uma, eu liguei pro Manuel Carlos, ele tava escrevendo é, Maísa, eu acho. Não sei. É acho que era um seriado da Maísa. Bicho, mas eu perturbei o cara. E você não, não falava com ele há quanto tempo, Silvio? Silvio falo 50. Ele é 80 anos. <laughs> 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 Pouquinha coisa. Olha, eu tenho uma fotografia no meu livro. Uhum. O Manuel encostado num poste. Ele, ele era ator também, junto com Lili Moreno. Aí eu não Caraca. faço ideia. Como chama seu livro, Silvão? Olho no lance. Olho no lance. Ele está ainda ainda até porque ele está atrasado 50 anos. Eu fiz quando eu fiz 50. Uhum. O Wagner William, meu filho encheu o saco dele para escrever o livro. Eu não queria que escrevesse o livro. Por que não, Silvão? Não, sei lá, pô. Não estava assim. Daqui... Não, eu não. Aí o meu filho Alexandre pediu para o Wagner, que era o cara que escrevia o texto das chamadas da, da Record, hum. é, para escrever o livro. É. Bom... O primeiro livro que ele escreveu. Primeiro livro. Foram mais de 300 horas gravadas, um monte. Porque eu, tenho, eu gosto muito de tirar foto. Tá. Entendeu? Então, todas as fotos que eu tinha, eu dei para ele e tal, cacete. Aí, eu falei assim: aí ele começou a mais três livros. Três livros. A Mulher. A, um livro da, da, da Mulher do João Goulart. Sei, do Jango. Do, mulher do Jango. Do livro. Ele escreveu mais três livros, tá ganhando dinheiro que nem água. Porra. E eu falei assim, ô oh, Wagner, vamos escolher escrever o resto? Porque ali não tem quase nada, pô. Ali tem a metade. Ah, faltava coisa para cacete hein? Não. Tem que fazer... Um, o Silvio tem que fazer uma, um, uma bíblia. Um toco desse porra. tamanho. Dá é um belo livro, hein, Silvio? Não. Hein? E aí ele fala assim... Eu não Pelo tenho... amor dos meus filhinhos, vamos fazer. Pelo amor dos meus não, filhinhos. Não, dois, é, boa. Hein? Então... Eu falei, porra, Wagner, vamos fazer o resto. Cara. Ou então no pau, né? Entendeu? Se quiser fazer contos eróticos, bota no pau. No pau! Entendeu? <laughs> e e, e aí ele falou que não tem tempo. Eu tô procurando uma pessoa. Eu consigo um cara legal você pra você. Você consegue? Consigo. Ele, Tonho... ele Claudinho um... Tonholi é bom. A gente faz o. É. Ele arruma a primeira que legal, editora, que, que, que é o mais, é. Em... mais complicado, e a gente faz o resto. Vou te indicar um amigo, Cláudio Tognoli, para fazer. bom. Bom. Muito bom. Fez o livro do Lobão, fez o livro do. você fez... tem meu telefone, você pode pedir Posso para ele fazer um o favor? Posso passar? Vou falar com ele. Meu amigo, Vamos Claudio Tonelli. Claudio Tonelli é ótimo. É uma é. Né, Bola? Eu já sei qual é o final do <laughs> livro. Reticências. Reticências. O, o Silvio. É, você não começou no, na narração, você era juiz de futebol? Como é que você começou na sua vida artística? A minha mãe era locutora da Rádio São Paulo. Tua mãe? Minha mãe, Natália Caraca, Pérez meu. de Souza, Vulgo Elizabeth Darcy. Vulgo Elizabeth Darcy. Vulgo Elizabeth Darcy. Uhum. A Rádio São Paulo era ali na Avenida Angélica, esquina Colameda Barros. Era um uhum. casarão. E toda vez que ela ia na rádio, eu ia na rádio, para ver como é que era aquilo lá, o um moleque e tal. E eu enchia o saco dos caras que eu queria trabalhar em rádio. Você já queria molequinho? Molequinho. 15 anos, uhum. por aí. Aí, um dia o Valdemar de Moraes, de tanto encher o saco nele, <laughs> tanto me botou num, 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 num rádio teatro das 5 horas da tarde. A minha fala é uma carta para o senhor. Era, Era a minha só, fala. Só isso. Quando eu tava empolgado, peguei <laughs> aquele puto script, marquei a fala com o Puta, estudo, é nóis, né, meu? Fui pro ensaio. E na hora do ensaio, tudo cara. Uma carta para o senhor. Aí fomos pro por. Meu cu não passava um arroz. Imagina. <laughs> imagina. Nervoso pra caramba. Né? Primeira vez. É. 15 moleque, anos de idade, é, moleque, puta que pariu. Aí. Carteiro? A mulher perguntou para ele sim. Abriu a porta. Uma carta para o senhor. E aí começou. Mandou a fala. Estou como pirarro do assinozício tá com sinusite, Silvão? Porra, ela não me, não me larga nunca. Eu fico surdo por causa da sinusite. É beleza, bom, hein? aí seguiu o seguinte... Nebulização, caralho. Faz uma inalaçãozinha. Porra, fiz ontem de noite, faço e de manhã, faço toda hora. Pariu. E a filha da e puta E o tempo, o tempo muda, velho. Não, Esfri a filha esquenta. da puta continua. Oi. Muito bom falar filha da puta. Bom, aí é o seguinte... Vai de eu Aí eu ia na rádio. E aí o Marino Neto... Que narrava aqueles jornais da tela, tinha um programa de cinema meio-dia e meio. Tá. A minha mãe ia pegar uma, chegamos mais cedo, ela sempre chegava mais cedo, me ensinou isso. Chegue sempre mais cedo pro seu trabalho. Perfeito, a mãe era sábia. Aí eu me lembro, amigo, o seguinte: aprendeu um o carioca não aprendeu muito, não, mas tudo bem. Ele aí. Puta que pariu, Três coisas ao mesmo tempo. Puta. É que eu tô fazendo três coisas ao mesmo mas tempo. Mas pode fazer meia, não tem jeito. Então. O Marino, eu ia no cinema, escrevi o nome do ator, do diretor. Ah, e ele, que legal, me, cara. E ele falava para mim... O, o, era o seguinte, era assim. Projeta-se na tela maravilhosa do Éter um programa cinema. O programa Marino Neto, o programa Rádio São Paulo. E eu entrava, dava meus palpites... E ia embora. Dava seus pitacos. Que ano isso, hein, Silvão? Puta que eu parei, eu fora. <laughs> eu também quebrei você com, agora, Eu hein? com um ano também sou uma bosta. Se... É, é? É. Que ano isso, Silvão? Aí, não sei. aí Eu tinha 15 anos, nasci em 34, com 15 anos faz a conta 50, mais ou 51. menos. 50, 51. 51. Então eu ficava por ali na rádio, de vez em quando eu me dava um, um, Uma coisinha pra você fazer. Uma pontinha pra eu fazer eu ficava Legal, content. legal. Aí a minha mãe saiu da Rádio São Paulo e foi trabalhar na TV Paulista. TV Paulista, que hoje é Globo. Sei. Era ali na consolação Esquina com a, com a, com a Paulista. Uhum, sei. Lá em cima, tem até uma antena. Tem lá ainda a antena? Não, não sei se tem a, a televisão, mas tem uma antena lá. Entendi. A TV Paulista, cara, era num prédio de apartamento. Caralho! É. O último, por morava isso tinha, a turma e no último andar era a TV Paulista. Por isso ela tinha a melhor imagem. O, o, a imagem dela saía do prédio e já ia a Tá. As ah. outras saíram do, do lugar tinha E a que... pantena rebatia. Isso. E... Então, então ela já tinha, tinha menos perda de sinal, né? Exatamente. Então, ela foi para Léo foi junto. E lá eu conheci o Moacir Pacheco Torres que era o locutor de futebol. E não sei por que motivo ele perguntou se eu queria ser repórter. Do nada. Do nada. Ah, pintou legal. uma vaga, pintou aquela vaga, né? Pintou. lá, bisbilhotando, interessado em tudo, né? Eu? Por é. ele jogou milho pro bode. É, cara. então. Caralho. é, é agora. E eu fui o primeiro repórter de campo, me, mesmo antes da Tupi. Que fazia futebol antes da TV Paulista. Entendi. Caralho. É. Não, então, tinha, era, a Tupi é, não tinha repórter de campo, então. Não, quando eu apareci, uh -huh. a Tupi lançou o. Lilico Swing. Você lembra dele? Não. Não, não, não também não é não. Muito, de, muito contemporâneo. Em, depois lançou o Pica-Pau. Pica-pau desenho. Walter Silva. Também repórter de campo. Também não, não é dominante. <laughs> do eu seu não tempo. sou muito contemporâneo. É é o um repórter. Chamava Pica-Pau. Ele acha que é um desenho. o desenho. É um puta debiloide, meu. Ele acha que é o um desenho do Pica-Pau. Não é o um desenho, meu. apelido dele era é, Pica-Pau. é louco. O meu. nome dele era Walter Silva, metido em música, pra, ele tá, música ele tá brasileira. Eu achava que era Pica-Pau. Puta! puta. O Silvio Luiz era o um pica-papo. Pô, era o pica Ora, ficava. Não, cara. É o um puta de bilóide, Silvio. Eu, já... <laughs> Eu tento lembrar Ai, um que cara, Imagino, a localização, Não, pica-papo. O cara com o seu em vermelho. Com a cabeça assim num campo. É caralho, caralho. Desculpa, Ai, vai. Ai, Silvio, foi mal. Bom, Bom daí. Aí vai TV Paulista. Era. era... <laughs> a equipe era o Moacir Pacheco ah, Torres. O Leônidas da Silva comentarista. Leônidas jogador? Leônidas. Caralho, craque. Aliás, no meu livro tem uma fotografia minha com o Leônidas. Porra! Num quadro negro explicando as táticas. A tática. Tatática. No quadro negro, hein? Que legal, né? E Flávio Azete era comentarista de, de arbitragem. E o José Zé Azete. Cara, aí passou os tempinhos, começou. E aí, inaugurar a TV Record. Mas, tipo, você foi com a cara e com a coragem, senhor. Você não tinha manha de. Não, não tinha nada. Tinha Mas você foi, eu vou e foda. -se. Tinha vontade. Eu vontade. Tinha só sem vergonhice. -se. Deixa comigo, eu encaro essa e no vou embora. No meu livro, tem uma, uma fotografia com o Rugilo, goleiro do Palmeiras, que eu tô com um, um microfone que era desse tamanho assim. <laughs> que o engenheiro da TV Paulista construiu só para mim. Caralho. Entendeu? Que legal, cara. Eu quero é que eu não tinha equipamento, não, não existia não. Porque quando eu comecei esse microfone, não tinha fone para você ouvir o que o cara falava. Não tinha um retorno, tá. não tinha tá. um retorno. Entendi. Picos. Era a mão, devia ser sinal, né? Com o sinal à mão tem mais mais adiante na, na, na record. Ah. Aí começou aquela onda de Record, não sei o quê, o doutor Paulo convidou o Leônidas para ser comentarista. Uhum. E o Leônidas. Da... da Paulista foi para Record. Foi para Record. A Record é lá no aeroporto, uhum. na Miruna. Na lá? Miruna. Só que no aeroporto tinha uma mão só a avenida. Sim, a, a, a 23. O Memberto ali. No, é, era uma mão só. E a Record era uma boate estilo espanhol. Ah, que foi adaptada é, à é televisão. Mesmo, é, não falou, sabia, sério, cara. cara. É sério ali? Que louco. E maluco. hoje é o hospital Moriá, Isso. né? Não, ali o é hospital é uma coisa. Mais pra cima, entre, entre a Miruna, o hospital é uma quadra pra baixo. A TV era uma Não era ali onde a, era o hospital? Era para pra não. cima, era bem, bem na rua. Era bem uma na avenida. quadra antes. Ah, eu pensava que ali era onde era um... Tinha não. um galpão ali, virou rede mulher uma época ali, eu pensei que era ali. Ah, a televisão era ali, era, era, era Eu gravei bolet... o programa do Ratinho ali. Quando o Ratinho começou na Record, era lá no aeroporto. Então, no aeroporto, era, era, era uma boate estilo espanhol. Uhum. Caralho, eu Tinha um eu sabia puta no estacionamento um monstro. E... Aí o, o, o Leônidas convenceu a mim e ao Dr Paulo de me levar para lá eu cheguei para trabalhar na Record quando ela estava inaugurada há 17 dias que legal Silvio há 17 Porra, dias que bacana é, há 17 dias ela tinha começado e ali eu comecei a sacanagem toda uhum. eu era muito fuçador, eu queria conhecer tudo tudo, tudo. queria fazer câmera queria tinha um, tinha um sueco que era iluminador eu falava ah, por que que tá botando esse nosso inexplicável? Ah, ele me explicava eu, eu queria saber de tudo era curioso né meu Não, moleque, curiosidade curioso, é então Porra. e eu fui ser repórter de campo da Na TV Record recorde. ali era o Raul Tabajara era o Leônidas da Silva era o Paulo Planeto Arque são nomes que só o Leônidas até agora é que eu captei o Mas Paulo é Planeto foi deputado sim está vivo até hoje graças a Deus é ele mesmo. foi ele foi no seu da, da prefeitura aí que até aposentadoria até morrer, entendeu uhum, entendi e era bom oh. aí meu amigo começou em Anha nós tínhamos uma uma, uma uma quer dizer a Record tinha uma potência de lente maior era tudo melhor um equipamento melhor é. O imagina, Tuta imagina. era o diretor de TV, Porra. entendeu? Porra, ele gostava de fazer isso aí. E ali eu comecei. E fui me, me, me aprox... aprofundando também para fazer teatro. Eu fiz Capitão 7. Eu... É, Mas você queria C... fazer arte cênica também, é isso? Tudo. Ah, que legal, cara. Eu, não sabia. eu sou muito cara de pau, não sei se vocês perceberam. Não, quase nada. Não, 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 não parece. Eu sou. Que que é Ó, oh, ó, oh, quer ver? Viu? Vi. Então, eu comecei lá na, na, nesse negócio todo. A ser é repórter. Eu sou tutora era diretor da é era responsável pela parte Di, técnica. Direção de, de corte ali, de, de TV, né? É. O diretor de VT Eu que a gente também chama. fiz isso. Você também fez VT? E gostava de fazer corte. Nessa época a TV era totalmente ao vivo, Silvio? Não tinha gravação? Hum. Era tudo ao vivo? Ainda não tinha videotape. Era tudo ao vivo? Tudo ao vivaço. Novela ao vivo? Tudo ao vivo. Que louco, hein, bola? Não tinha VT, olha é. que louco. Não tinha... E a TV também tinha um horário: ela começava tipo uma da tarde e acabava às nove. Era uma coisa assim, né? É, Madrugada de, não, de, não tinha. É? meia-noite. Isso, é. Não Entendeu? tinha essa coisa de, de horário, né? Madrugada, saia do ar com as barrinhas coloridas. Puta, eu tinha um medo disso aí. Quando eles Por não sair do cara? ar, aquelas vinhetas da TV. Aí eu... a TV vai desligar, eu tinha que dormir, eu tinha medo. Ali como eu, eu era muito metido, o, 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 seu, o seu, Tuta falou assim, você vai ser diretor de produção. Diretor de produção? Diretor de produção. Que é bucha, Caralho, né? Que é bucha, né? É pizza, né? É, é horrível. Mas eu queria, eu queria tudo. O que é. te desse você ia topar. Eu queria tudo. Pra aprender a porra toda. Eu queria tudo. Entendeu? Então, eu, que, eu queria cortar musical. Eu gostava de cortar musical. Caralho! E cortava no. Entendeu? Um, uhum. dois. Cortava no compasso. Entendi. Hoje em dia os caras não cortam no compasso. Eu concordo com você, faz muita diferença. Porra. Na batida você. É, na, na batida você é? corta. É legal Eu, pra caramba. Aprendi isso tudo com, com, com o seu Tuta. Então, e com o Newton outra vez. Esse é gênio, hein? Também. E com o Newton vez. Puta que pariu. Newton também foi um puta incentivador. Aí quando, na hora de formar a equipe de esporte, repórter o Silvio Luiz. Perfeito. Tudo bem. Vamos lá. Seja Já estava acostumado. Seja o que Deus quiser. Aí o seu Tuta inventou botar uma camisa minha, escrito assim, Canal 7. Por que o Canal 7? Porque quando aparecia a entrevista dos jogadores no campo, que você podia entrar e fazer... A Tupi pegava a camisa do Canal 7 lá. Todo mundo pegava. <laughs> dizer, gênio, olha só gênio, como é que o Seu Tuta é brabo. Gênio. Quem, quem se recorda aí, gente, pô, quem acompanha jornalismo há muito tempo, o Seu Tuta sempre fez isso. Lembra do JP da Jovem Pan? Gigante. Jornal Nacional. Tudo que é, coisa. Tudo que é coisa. Era o maior, era o Jovem Pan, um gravadorzão. o gravadorzão. Não, microfone, o gravador, Não, um gravador, tudo. Tinha o um negócio da Jovem Pan sempre aparecendo Qualquer coisa, sempre. É muito. Qualquer coisa, É muita esperteza isso aí. Muito, muito bem bolado. Bem bolado. Seu Toto é gênio. E desde, gênio. Desde, desde, desde o comecinho, cara. É, gênio. Botou o Canal 7 na camisa, todo mundo se aparecia pra caralho. Eu aparecia na topinha. É. Entendeu? É. Aí eu aí, aí, aí vi uma transmissão à noite, é. porque eu também não tinha, não ouvia o que o cara falava. Você não tinha o retorno fone. Nada. Se ele me xingasse, eu não que podia responder. Caraca, que difícil, não, se ele me xingasse, eu não podia responder. Uhum. Então, como é que era? Geraldo, que era o motorista do caminhão, é. era o operador de som. Tá certo. Era um, um FM. O meu microfone era em FM. Em frequência modulada. E entrava na, lá em cima e lá de cima ia pro ar. Cara, muito precário, né? Aí é jo... o equipamento que tinha, né? Aí num jogo à noite, eu não podia Eu só podia chamar, o cara não podia me chamar. Tá. O não podia me chamar. Eu não tô ouvindo? Uhum. Mas como você sabia a hora de você entrar? Cara? A mão? A mão? Ele era... dava um. É, vai! Aí falava assim. Tá merda, né? Aí o Geraldo não. Quando o cara me chamava, abaixava o braço, perfeitamente, aí é por aí afora. Uhum. Escalação do time do Palmeiras, pá, né? Vamos à a... Ele combinava, devia combinar antes, né? Não, da... antes você falava, vou dar escalação, anota aí. E à noite, quando ele me chamava, que eu não estava ouvindo, uhum. era uma lanterna. Piscava a luzinha. Piscava a luz, quando ele piscava a luz, eu não entrava. Caralho, Silvio, puta que pariu. Que loucura, né? Hein? Você via menos o jogo do que tinha que ficar olhando pro cara, cara. Como. Não. Porra. E teve uma época que <laughs> proibiram o repórter de campo. Proibiram? Proibiram. Proibiram porque a, câmera, a Record pegou o presidente da federação. O Tuta botou uma câmera lá no, no, embaixo, hum. na pista. E aqui em cima estava a caperba toda ali. E o presidente parece que estava com um negócio diferente do lado dele, entendeu? Uhum. Ah, entendi. Entendi. Tava e com aí, um, não, naquele bombom. passeio. Tava com aquele bombom é. diferente, né? Naquele, é. naquele passeio pegaram. Né? E aí ele falou que tá, tá proibido o repórter. Puta Falei, merda. Falei, porra, que cato isso eu vou fazer agora aqui. É, perdi o emprego, né, caralho? Porra. Mas aí. Eu fui lá para baixo, cheguei para o Mauro Ramos de Oliveira, o um cara que falava bem, o Alfredo Ramos, um cara que falava bem, expliquei para eles a situação. Hum. Quando o cara passou o microfone para mim, eu falei, agora com vocês, Alfredo Ramos. Deu o microfone para ele, ele foi lá no meio do campo, falando, fez o sorteio, voltou e me entregou o microfone. A mesma coisa com o Mauro. Entendeu? Uhum. Aí a escolha bala com isso aí, não podia. Voltou tudo como era. Foda-se. Pequenas coisas de um grande futebol. Esta frase era título de um comentário do Edson Leite, na Rádio Madeirantes. Pequenas coisas de um grande futebol. Com vocês, Edson Leite. O que mais você quer saber? <laughs> aí a primeira transmissão de televisão do Rio. Essa é boa. <laughs> essa história eu sei. Seu Tuta me contou a primeira transmissão de um estado de um estado pronto para o litoral. A primeira transmissão foi do litoral para São Paulo, de Santos para São, São, São Paulo. Primeira. Paulo. Você estava nessa não? não? Você estava na do Rio? Não. A história. A conta aí. Conta aí. Conta aí. A história é a seguinte: primeira transmissão de futebol pela televisão ao vivo foi um jogo do Santos. Tupi que fez. Sucesso! Rebentando. Sacanagem na impensa. Como é que é? 80 quilômetros, né? Tinha um negócio desse, né? O seu Tuta me contou essa história. Me contou. Tipo, Aí, 80 quilômetros, que era é a distância. A distância. É, a distância, é, ao de, vivo. distância de Santos para São Paulo. É. Aí, eles começaram a 80 quilômetros na frente. É. Aí seu Tuta ficou meio puto. Lógico. <laughs> Falou, vamos fazer de Campinas. São 100zinhos, já mais longe. Fizemos de Campinas. Aí começou a sacanagem. 100 quilômetros na frente. Não é? Oitenta já é ficha, já. Aí ele não tava contente. Não tava, né? Ele queria foder mais os caras. Uhum. Aí ele do falou, caralho. vamos fazer do Rio. Puta que E você pariu. tava no calçadão, né? No Rio. Era um... Era um... Era um, um jogo que eu não me lembro qual, e era Joca e Clube. Eram duas transmissões. Uhum. Mas antes disso, você tinha que mostrar que você estava no Rio. Perfeito. Patrumado. E Como é que você mostra no Rio? A praia. Sim. Óbvio. Então paramos lá em Copacabana. Na cal do calçadão. Calçadão. Eu subi num prédio de apartamento, entrevistei o dono, falei: sabe que o senhor está aparecendo em São Paulo agora? Ah, eu, ah, e a câmera lá de baixo pegando nós dois lá em cima. Que louco, né? É uma coisa mágica, né, meu? Aí eu desci, entrevistei, peguei um barquinho do Salva-Vidas, entrevistei um cara nadando dentro do mar. Lá, falei, aí, aí. Você, está você sendo já, você já São era São diferenciado, Paulo, né, Silvão? Aí... 500 quilômetros na frente. Ah, porra. Porra. Aí parou a sacanagem. É, lógico. Aí parou a. Hum, parou é, a sacanagem. Se não parou, o seu Tuta mandava é. ser os Estados Unidos, né? É, porque caralho. a TV, bola, a TV era o seguinte, né? Porra. Pelo que eu. Eu gosto muito de ler essas coisas da história da televisão e. Era o seguinte: tinha a Tupi do Rio e a Tupi de São Paulo. Uhum. Eram Tupis distintos com programações distintas. Aí passava a novela aqui da semana, mandava a fita pro Rio exibia passava no lá. Rio. Na semana seguinte. E do Rio mandava as coisas para São Paulo. Então as coisas iam, né? Via a. Via, via era a mesma rolo. coisa. TV Rio era da Record no Rio, que era do, do genro do Dr. Paulo, do Pipa. Era a mesma coisa. Uhum. Programa Tinha que do mandar Chico... um para outro. Programa do Chico Anísio aqui, gravava, mandava de carro, de avião, sair lá para o Rio, passava lá sempre, uma semana depois. Entendi. Porque não, é, não, não, não tinha, tinha como, é. Essa ligação de, de, de enlace de antenas, enlace. né? Porque, é, porque não tinha, não tinha satélite. Lógica, então tinha. a transmissão era de enlace terrestre, Eu cheguei. de morro a morro. Você tá vendo pá conecta, ligou. Agora vamos achar o próximo lugar que tem uma outra antena para fazer a retransmissão. Olha o trampo, boletão. Eu cheguei e falei Foi assim que a fizemos a do Rio. Nessa parada, Imagina de de morro a morro o é, cara tem que botar a é, antena para é, fazer pra de transmitir meu olha o trampo eu de curiosidade uma vez que nós fomos fazer um jogo em Santos eu quis saber onde é que tava olha como eu era filha da puta de curioso onde era que estava o enlace também em cima do, do ali do Paranaíba Paran... Parna... Parna... ali no meio do mato cara com gerodorzinho. Ah, caralho, microfone virado para lá, o de lá vinha pegava aqui, aqui tinha outro microfone que uh, micro-ondas é, que mandava para lá. É. Puta trampo, né, meu? Arroz, feijão, o almoço dos caras lá. Eu fui lá para ver como é que era. Aham. Hum. Entendeu? Caralho, que louco, Sente. Em é. cada antena tinha, tinha, um, tinha uns caras ali, cada é, antena. Imagina se desse um biquinho Tinha uma, uma, uma parabólica que recebia de é, Santos. É, a bandinha, bandinha, a link, link direto, né? A parabólica que recebia de Santos aqui. Aham. E aqui tinha uma outra parabólica que saía daqui e ia para o transmissor da Record. Olha que louco, Bola. É o link, é o tal do link. Ah, Até ah, hoje a gente ainda usa. E hoje a tecnologia está muito avançada, porra. né? Não, hoje está hoje tá demais, comb... né? Puxa. Hoje está demais. Hoje Vocês tá imaginaram que podia acontecer isso não, que nós estamos fazendo não. aqui? porra, com o que a gente faz? Não. Com a você fibra ótica? Imaginava que isso aqui você falava com o mundo? Para. É top, né, Silvio? Eu lembro top, eu, né? eu peguei o primeiro celular na vida por causa do Tutinha. É verdade. Ele mandou transmitir a montagem de palco do show da Madonna. No Morumbi, primeira vez que ela veio pro Brasil, tava um negócio. Ele falou: vai você e o Billy. Pro celular. Vai pro Morumbi e transmite pra gente. Eu falei: tu tinha, não sei usar isso aqui. O que, que é isso? O celular, meu, cara. Um celular. Não. Você vai discar aqui, o oh, caralho. Por causa dele que eu peguei o primeiro celular na mão. Olha que legal. Na vida. E na Jovem Pan também, eu também Na vim, vida. Na piruinha da Jovem Pan, o Drive, né? Que eu conheci um celular para ligar, dizer onde eu tava e eu entrava ao vivo com o um celular também. E o celularzinho atrás? E a vozinha, né? É. Nós e o celularzinho, aqui no... e o celularzinho é. com o JP atrás. É. Aí o Tu também deu um programa na Jovem Pan. Na rádio? Na rádio. Sem ser de futebol. Sem... Chamava. Ah... Peraí. Silvio Liz e seus amigos. Como era esse programa? Ele era feito do Teatro Record. Porque o Teatro Record tem espetáculo todo dia. Uhum. Segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Hebe, eh, Aguinaldo, uhum. eh, Família Trapo e etc e tal. Eu ia, tinha uma linha, eu pegava o ensaio dos caras. Silvio Liza e a nossa turma, era o nome do programa. Uhum. Entendeu? Então eu ficava ali no ensaio, no palco e tal. Primeiro cara que participou do Silvio Elísio, a nossa turma, foi Caetano Berroso. Caraca, tá devagar o Tá né, fracão, hein? Né? E, e gente, era um programa de entrevista? O que, que era, é, Entrevista, entrevista bater papo. Entrevista, bater papo. Bate papo. Aí você pegava a orquestra. Vocês vão ver essa orquestra aqui logo mais às 22 horas no programa tal. Tá? Entendeu? Que legal. Aí tinha o Teatro Record Consolação e tinha o Teatro Record Paramon. Eu não faço ideia onde, onde era. Samuel Paramão? Não sei não, caralho. Onde é? É o cinema hoje ali. Ah, o cinema em Paramão, onde era o cinema. Eu não então, sei, onde é, bala. É, puta, no centro. Não era no centro? Quase no centro. É, quase no centro. A Record tinha dois teatros. Sim. Tinha cinco estúdios. ricos, hein? Era gigante. Cinco estúdios. Tinha dois caminhões de externo. Uhum. Eu era... Diretor de produção, tomava toma conta de tudo isso aí. É, e é. ainda trabalhava na rádio. E ainda era repórter de campo. Aí bola. Depois você fala que eu trabalho, hein? Tá vendo? Agora... <laughs> então tudo isso me apaixonava. É, A vontade de imagino, fazer, é. de realizar. O cara é. tinha tesão de fazer Mas aquilo. Mas ele era cara. moleque, agora, né? É, e agora entenda. Era o começo de tudo, né? Acho que é isso o é começo de tudo. É, é você ver a possibilidade de o quanto isso vai crescer. Isso acho que deve, deveria te instigar muito, né? Nunca me, nunca me instigou que, que fim ia dar aquilo. É, onde vai? Aliás, parar, o, né? o Flávio Rico tem dois volumes da história da televisão Sim, muito bons. Eu tenho o livro dele. Você tem? Eu tenho. Eu não tinha ideia. Eu falei com o Alexandre uma vez, falei, Adê, você que está por aí, qual é o fim disso aqui? Ele falou, não tem fim. É. Isso não tem fim. Isso é um, um rabo que não acaba mais. Acabou, é só crescer, né? Acabou. É muito legal. Entendeu? Aí, na sua época, podia e... ser muito legal que você, que você ajudava o negócio crescer, e a crescer, imagem... né? Você participava. E a, imagem... e a imagem era horrível, né, Silvio? Poxa, Como era ruim a imagem da televisão. Igual era é, preto e branco. Então, eu peguei um pouco também. Que peguei... pegou? Eu fui até comentarista de disco na Rádio Record. O que, que é comentarista de disco? Para lançar um disco... Ele comentava. Diz que? Ah, de jockey. música, disque joque. Jockey. Disque joque. E o oh. Clécio Ribeiro. Ele ficava ouvindo as faixas, entende? Não é isso? É. Ficava... Olha, ah. essa faixa eu não gostei muito não, hein? Exatamente. Essa aqui é boa. Olha, essa canção vai estourar. Isso é sucesso. Caralho, é Silvão. Hã? Na Rádio recorde, entendeu? Olha que legal. Porque Você até fez isso coisa eu fiz na vida. Caralho. Sabe quem mais eu fui na vida? Hum. Distribuidor de disco da RGE. Olha que legal. Você é tipo divulgador, né, do divulgador. artista. Divulgador. É mesmo. <laughs> que louco, é que você. Quem que você trabalhou divulgando na RGE? Porque a RGE era mais sertaneja, uma galera mais... Não. Assim. Não? Não? Maísa. É? Simonete. Agostinho dos Santos. Era a de antigamente? Ah, tá. Não era mais... É em frente onde a Maísa morava. Na Rua Araújo, naquela rua em frente da Consolação que desce. Hum. E... O pica-pau, eu acho que o Boni <laughs> também estava lá nessa porra Pô, Por, Boni... Vamos tentar trazer o Boni aqui, cara. O Boni cara. é maravilhoso também. Pô, o Boni vai ser show de bola. Por... Trazer o Boni aqui. Conheci o Boni. O Boni trabalhou na Excelsa quando foi fui para lá. Mas não demorou muito tempo lá, não. É. Me lembro... A última vez que eu vi o Boni, foi numa pizza do Faustão. Uhum. Grande porra, cara. O grande Silvio, porra. Te encontrei lá também, meu. Ô, Silvio. E aí, tudo... Como é que foi essa história que você ficou... Totalmente pro futebol, porque nessa época, pelo que você está contando, você. Você fazia de tudo. É, fazia de tudo. Como é que foi? Porque eu sei que você virou é, árbitro, né? Você foi árbitro. Isso é muito Isso. louco, né? Muito cara... louco. Não, eu fiz porque louco. você vai. Como é que você vai comentar uma coisa que você nunca fez? Isso faz sentido. Como é que sentido. você vai meter o pau no cara se você nunca passou por, por aquilo lá? Tem hum. toda a razão. Então eu Tem e o Éter Rodrigues, hum. outro repórter da Rádio Bandeirantes, fizeram assim, o Eter... Vamos descobrir quem é que tá roubando aí. Ah, tá, tendo uma maracutaia. É. Como? Falei, vamos fazer o curso e nos infiltrar no meio deles. Caralho. Vamos fazer o curso para saber se tinha comprar o Para saber se tinha controle. Acontece que você sabia que tinha, mas não provava. Entendi. Isso que era duro duro a provar, Entendeu? né? Eu, por exemplo, fui ao optar um jogo uma vez em Bragança e assim que eu cheguei no bestiário a, a equipe toda, né? O Nabi veio com uma sacolinha de não sei do que lá de linguiça, uhum. porque Bragança é a terra capital da linguiça. É da linguiça, é. Eu falei, eu era muito filha da puta. <laughs> eu falei, o que é que você está fazendo aqui? Não, vim trazer essa linguiçinha. Eu falei, põe isso daqui para fora, põe isso daqui para fora. Caralho. Eles estavam acostumados, os presidentes, a amaciar antes. Sim. Dá um presentinho. É, é o lobby, né? O tal dá do lobby. Dá um agradinho. Eles, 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 o eles, lobby, né, Silvão? Tavam... Dá um agradinho para é, você. É é, Lobbyzinha. Ah. Tinha, tinha gente que contava, por exemplo, que contava, mas não. O cara estava mais viajando de trem de volta, a equipe toda, e tinha um, um, uma melancia aqui na. No porta-malas ah, ali? Não, no, aqui, no do uhum, trem. Uhum. E aquela melancia pingava na, na cabeça de um bandeirinha, pingava. E porra, quando passou numa estação, o bandeira pegou aquela melancia e pá, um... jogou ela, bateu num poste lá e só nota saiu Caralho! Rosto. Quando ele pegou para jogar a melancia, o juiz falou: não, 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 pelo amor de Deus! Só tinha dinheiro dentro. Só ele sabia que tinha grana lá Caralho. dentro. Caralho! entendeu? Caralho. Essas histórias os caras contam, mas você não vai provar. Caraca, a Sim. melancia é... Bem é bem lógico. Nossa. Dava um miguezão, enchia, cavou o cavo, ela ficava oca, fazia aquela enchia de grana, hum. botava tampinha de novo Acabou. E... Você quer ver o que, é que os caras contam também? Caralho, Silvão. Não. E botaram na linguiça também, bora. Não. Botaram, é. encheu... Enchupava linguiça. Eu não era jornalista, olhar. era jornalista, trabalhava é. no programa do Chacrinha, era o... Cara, com quem que você não trabalhou? É, com o Chacrinha. Foi jurado, jurado do Chacrinha. Jurado do Chacrinha? Onde? Band o quê? Na Record. Record. O, o no aeroporto. O Chacrinha é verdade que ele se é, chama Chacrinha porque ele transmitia de uma chácara? Ele traz, Essa é a história? A história dele é que ele é pernambucano. Uhum. Hum. Ele tinha um programa do Rio numa rádio, eu não sei qual é, que ele transmitia de uma chácara. Em Niterói, até, da minha área. Isso era em, Niterói. Era em Niterói. É Niterói. Em Pendotiba, se não me falha a memória. É, é em Niterói. E, por isso que chamava que ele transmitia de uma chácara. Da daí, chacrinha. Era, era ficou a chacrinha. Olha que louco. Abelardo Barbosa. Abelardo Barbosa. E os filhos tá dele com ele que trabalhavam no Belesco. Tá ele transmitia lá de, de Pendotiba, de uma chácara que ele tinha e fazia é. o programa. Mas já fazia home office. Eu já ah. fazia home office, boa. Home, não, home, home farm. Home chácara. Não, home farm não. Farm. Como é que é? Home chácara. Farm office. Farm office. Porra, então, que louco, meu. Você quer que continue de onde? Do chacrinha ou do quê? Do que você quiser. Não, eu, eu me lembro. Eu parei aonde? Tinha no... juiz. Não, tinha o juiz. Isso. Ah, da do juiz da era famoso. Olha o que os caras fez. Acertaram tudo com ele. Acertaria. Tinha cara que vendia você sem você saber. Ah. Como? O cara sabia que, por exemplo, eu ia apitar numa cidade aí e precisava do... O cara, a cidade precisava de um resultado. E o cara ia ver um jogo antes, o que eu fazia? Se eu entrasse, fazia o nome do padre, se eu entrasse com o pé direito com o pé esquerdo, se eu arrumasse a meia... Ele já sabia o que ia acontecer. Então o que é que ele chegava? Falava, ó, eu ia para o jogo lá. Aí o cara falou assim, ó, tá tudo certo. Se ele entrar e mexer na meia, resolver o problema. Pode me dar metade. O cara pegava metade da grana. Se não desse certo, o cara que estava sendo vendido nem sabia, sabia. O cara era obrigado a devolver o dinheiro. Entendi. Então, tinha um, contam essa história que eu vou contar agora. Que ele conta que tinha um juiz aí que estava acertado para um jogo. Tá. O que, que ele fez? À meia hora do primeiro tempo, ele marcou um pênalti para quem ele precisava favorecer. Uh -huh. né? O cara bateu e chutou fora. Tudo bem. O cara não. Aí, segundo tempo, tá, uns 15 minutos, ele marcou o pênalti de novo. O cara foi lá, o mesmo cara bateu e o goleiro defendeu. Puta que pariu. <laughs> você vê Puta o dinheiro que... que ele recebeu já não... Já não tava nada, valendo, não. é. Aí mais para frente, lá Porra. ele meteu o terceiro pênalti. Puta hum. cara de pau. E o mesmo pau, cara, né? ele falou, não, você não. <laughs> você bate não. outro, bate outro. Você bate vai me outro, fuder seu filho outro. da puta. Ele, juiz, disse, é, então. você não, bate outro. Não <laughs> é do caralho isso aí, pô? Do caralho. Muito legal. São tá histórias que contam. Que você não sabe se são é verdadeiras ou se não são. Agora, como eu diria, no seu tempo, nós temos um reclame. Reclame! Vamos para o reclame, Marcos Queiroz. Olha mano. só, a Black Friday chegou na Ativa Investimentos. Presta atenção, bola. Hum. Para você que pegar agora, conseguir abrir uma conta gratuita na Ativa, vai lá e aplica mil reais em qualquer fundo da Ativa Investimentos. Uhum. O que, que o cara. Leva agora a boleta, por favor. Você vai levar hum. um cashback de cem reais no Tesouro Selic. No Tesouro Selic. Perfeito. Aplicou mil reais a partir de mil reais E qualquer fundo na da hora. Já, em, em, é mesmo bola na hora. Então você tem na que hora. correr abrir sua conta agora na Ativa Investimentos. Já porque é válido só para essa semana, rapaziada. Tem então, é. vez de você torrar a tua grana. Você vai fazer teu dinheiro render. Entendeu? Então corre lá na Ativa Investimentos, hum. abra sua conta gratuita, investir em qualquer fundo, a partir de mil reais, cashback de a é Maior e mais respeitada, carioca. É aqui. isso aí. Ative Investimentos, aqui, abra ó. sua conta, corre lá, Tem Code na tela, descrição do canal, aí, na descrição do canal, tem um link para você entrar no site dos caras, abrir sua conta e investir. Porque cuidar do seu dinheiro no momento agora que a economia está fragilizada é preservar o seu patrimônio. Dinheiro parado na conta está todo dia sendo depreciado perfeito pega, toda aí, a razão. pega aí pega a gasolina instável carne instável Sobe é, direto é os preços estão um pouco confusos pós-pandemia então pega o que você tem não deixa disponível para saque porque você está perdendo mês a mês então a ativa vai cuidar do seu dinheiro para você ainda tá vai bom te dar dinheiro, ainda cara. te dá dinheiro tá se aqui, você ó. colocar a partir de mil reais você na ganha sua 100 conta na hora no tesouro cashback Cashback na hora. Na, na, Como é que é o nome do fundo, Bora? Tesouro Selic. No Tesouro Selic você Isso já aqui, leva 100zão. Tá bom é demais, cara. Puta ideia de, ó. Gênio. gênio. Então aproveite que é Black Friday. É tempo. Li... É, é muito... Só essa semana. É tempo limitadíssimo. Não marca bobeira, abre a tua conta agora, grátis. Não tem erro, meu irmão. Corre cara. aí, QR Code na tela. ativa e é na... sensacional. E na descrição Entendi. do canal tem um link pra você entrar lá e abrir sua conta, tá Mas certo? tô bem ativa, é pra variar um pouco. E né? no final a gente arremata mais um pouco. Fechado. Valeu, ativa. Um abraço a galera Boa da ativa, ativa aí. Valeu. Adoramos essa Promoção aqui pro pessoal do Black Tigre, Friday Cache. maravilhosa, né? Black Friday com você gastar, ganha. Acabou. Porras, ótimo. Já leva 100%. 10% do parabéns, que você coloca. Botou a mil, já leva 100%. Ativa. Parabéns, pô. Porra. Isso aí não existe. Gênio. Aproveite que é limitadíssimo. Corre lá. Boa, carica é isso Silvão, aí. Silvão, tamo de volta, bonitão. Estamos de volta. Tamo de volta. Você foi juizão de futebol. Apanhou muito? Ma -ma Mandaram muito <laughs> a sua mãe pra aquele lugar, Silvio? <laughs> O juiz de futebol tem duas mães. É mesmo, hein? É? Uma em casa e outra quando ele sai. <laughs> mas você foi muito tempo, juiz, se você para tentar descobrir essa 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 arte mãe essa farsa aí. Você ficou muito tempo trabalhando eu me como juiz. Muito tempo, mas eu cheguei a apitar campeonato brasileiro. Caralho. Chegou a apitar um brasileiro? Eu cheguei a apitar o um brasileiro. Qual jogo, hein? Eu apitei um jogo no Ceará. Apetei um jogo no Maracanã. Caralho, Olha que legal. Maracanã é demais, né, velho? vazio, né? Não tem nem ninguém. Era Botafogo e não sei quem. Eu sou ah, Botafoguense. Pô, não, vai, não me fode, não me fode. Não, mas eu também sou bota Botafoguense. Nós somos botafoguenses? Não tinha ninguém, era Botafogo. Ah, não fode, não. era pô. uma quarta-feira, um jogo de Botafogo contra um time do. Do Naluso, vai. Apetei um jogo do, no Vasco, que o Vasco perdeu de um x 0 em São Januário. E um cara ganhou na loteria esportiva por causa desses resultados. Caralho. Entendeu? entendeu? E, bom, eu fiz aí acho que uns 5, 6 anos de arbitragem. 5, 6 é. anos, tudo isso, Ivan? É. Porra. 5, 6 anos. Primeiro bandeirei, né? Uhum. Foi a Levantou a flanela do lado de lá. Subiu a flanela. Subiu o pano. Subiu o pano. Subiu o pano. Pano. pano vermelho do lado de lá. Aí os caras, por que, que é no pano? No flanco, porque... adoro seus. Não, sabe por que subiu o pano? <laughs> Porque antigamente os caras não tinham dinheiro para comprar bandeira. Pegavam um cabo de vassoura e pegavam... Amarrava? Um de... Não, não. Flanela? Um cabo de vassoura e flanela de tirar pó, aquela amarela. Uhum. E levantou a flanela e levantou do lado do de lá. Levantou a flanela do lado de lá. Entendeu? <laughs> Tudo isso. Muito legal, né? Caralho. Daqui a pouco nós vamos falar dos bordões. Não, isso é, uma, é Eu quero, mas é genial. Mas, Silvio, aí você... Desde que você foi nessa parte da TV, que você virou repórter, você virou árbitro, nunca mais você do futebol. Você saiu do entretenimento, foi, ficou mais você, no esporte. É você isso? fazia arbitragem junto com a TV, Silvio? Junto. Tudo junto. Madar? É, os, é, então Os caras sabiam que eu era, por exemplo, sabiam que eu era jurador do chacrinha, sabiam que eu era produtor da TV Record. Aí quando eu, nós fizemos também quando eu era repórter da bandeira, todos os caras sabiam o que eu fazia fora do futebol. Não escondia de ninguém. Porque você não podia ter, como, como hábito, você teria que ter um outro emprego. Você não podia ser só juiz de futebol. Tá, era meio tá. amador, né? Era amador, né? Era amador porque você não é, é profissional. Não né? é que era amador. A federação é. exigia. Ainda hoje é assim, né? Aí já não, não sei. É, ainda também. hoje não é, sei. os caras têm dois empregos. Mas sabia, por exemplo, você ia buscar relatório? Era sexta-feira à noite que você ia pegar o relatório lá na, na Brigadeiro Então juntava aquela puta monte de juizada, subia Pegava no o quarto relatório. andar e perguntava, dona Doris, tem alguma coisa para mim? Ela falava, tá aqui dava um relatório, um, um envelope para você. Uhum. Você não podia abrir o envelope na federação. Mas você descia do de elevador e tinha um botequim na esquina Abrindo Todo mundo reunido né? aí Onde você vai? Ei, você vai aonde, hein? Aí o cara fala, você vai aonde? Lá? Porra, porra, lá tem o número 4 que... Amarela ele logo pra ele não te encher o saco E a torcida ah, já dava informação. a dica não, for, Fora, oh, pô, você vai lá Se apitar contra os caras vai ter que sair de camburão É, os caras falavam é? Os caras falavam é. Cuidado lá com o número 5, hein? Ó Número 10 também vai encher o teu saco. Expulsa <laughs> logo o técnico tá. pra ficar sossegado. Se não, tá fugindo. O cara que já tinha estado lá há pouco tempo sabia como é que tinha que ser tratado a cambada daquele lado. Ainda, né? <laughs> a cambada Você chegou a acho. ver um documentário que tem numa. nessas. Não sei se é Netflix, Amazon, enfim, de, de, desses problemas de, do, da, que teve na Juventus, na Itália? De. Cara, de, é, compra, é um de compra, de compra de resultado. É um puta absurdo. É, compra de resultado é bravo Eu brabo, vi, desde né? do, eu vou pegar o nome aqui e vou te falar, mas tem, eles mostram futebol. Jogo, é jogo Sujo Netflix. Boa, Rafa, obrigado. Eu quero jogo ver bola Meu, Eu vou assistir. É, não é só futebol. Aí tem no box, tem no golfe, tem não sei aonde. É, a Itália pra máfia os caras são super é impressionante. Vocês repararam o que é nossa... Impressionante. A, e, a, e foi agora. A nossa internet é um cassino? Sim, virou um cassinão. É um cassino e o dinheiro não é aqui, o dinheiro é lá fora, Suar você foi é lá fora. Aqui é proibido ter cassino. Ter 200, mas devia abrir cassino de uma vez? tá demorando, né? Estão bobeando, né, dá Silvão? dá 200 emprego para um é? milhão de artistas, músicos. Fora, fora o que o imposto fica aqui também, né? Exatamente. É, tudo né? fora. Tudo então fora. você vê, por exemplo, tinha um. Eu fui uma Porra. vez apitar um jogo em São José dos Campos. E o técnico era Diede Lameiro, técnico do São José, né? Uhum. Teve uma falta aí frontal à grande área, barreira. Né? Normalmente ou o cara bate, e ou, ou, ou o cara entra e pega lá, mãe. O cara fala assim do banco, para que ele dá! O cara, levou, o cara cobrou a falta, um cara correu na, atrás da barreira, pega a bola e caixa. Hum. não uhum. Eu, meio. Aí aquele puta, impedido, impedido, impedido. Eu falei, para que ele dá o caralho. Falei pro cara. É, porra. O gol tá aí? Pra sair do campo, meu amigo. Hum. Puta, Silvão. O vestiário ficava aqui, tinha que passar no meio do povo. Nossa, aqui. Hum e cusparado e pedrada e o diabo Ali a, a, esse tempo era bravo, né, Silvio? Bravo. Hoje é tranquilo, né? Bravíssimo. Hoje hoje a marginalidade é muito fora no, na estação de metrô ah, e okay, tal. Né? Mas no campo antigamente era selvagem, Caraca. pô. Nego jogava até muleta, velho. Eu, sei, eu cara. lembro da térmica falou assim: "Olha aqui no Caio Martins, <laughs> acabou de Você voar vê? uma muleta. digo, jogar muleta, eu né, eu mano?" Eu moleque eu ia com, pô, a gente ia com no... no... Mandava pilha. Irmão. Era pilha, né? Pô, você se você acerta uma pilhada, alguém se regaça comigo. O, é, o cara ia bater o corno, pilha voando, pilha. o que eu passei, ele sair porque eu ia porque, porque eu ia com o meu carro, né? Segunda divisão não tinha. Não, ia, ia com o meu carro. Então <laughs> o que é que eu fazia? Eu tinha um carmanguia, capota preta e amarelo, né? É. Eu ia com o meu carro e levava os bandeiros ali em volta. Tudo, ali atrás, todos os caras. sem carmanguia não tinha banco de trás. Eu parava o carro perto da delegacia, hum. pegava um táxi, e ia para o campo. Uhum. Perfeito, perfeito, muito bom. Nós estávamos na cidade de Entendeu o <laughs> vestiário, <laughs> depois de filha da puta para cá, sua mãe <laughs> uma vaca, entendeu? E tudo isso daí. Aquelas palavras bonitas, né? Vestiário ah, já da pior qualidade. Oh, era um tudo cagado de, de, de lixo. Bosta de, pra tudo de, que é de tudo era... Deu uma carregada no relatório. Bonita. Deu uma foda neles eu vou te contar, eles perderam três mandos de cão. Caralho. E o seu Botei de, Bote de L disse isso com testemunha dos bandeiras, não sei o quê. Pegou um ganchinho. O Outro que eu passei. Mas apertar, e quando você voltasse lá, se eu não tinha uma, devia ter, professor. eu acho o seguinte, que o cara que apita o primeiro turno tem que apitar o segundo, Perfeito. perfeito. Eu acho. Uhum. Quer ver uma coisa? Tá na hora de acabar? Não. Não, não, é que eu recebo umas mensagens aqui, desculpa. Alguém que quer Deixa eu falar. Vou fazer um pipi, peraí, É o teu continua. filho. O teu filho mandou um abraço aqui. Qual deles? Alê, o Ale, o Ale. Ele tá de férias, vai viajar hoje. É, ele tá aqui, ó. mandou um beijo pra vai você. Pra Espanha hoje. O André hoje. também. O André, porra. Também? O André tá aqui, ó. Manda hum. um beijo pro meu pai. Tá. O homem do cavalo. Mas Aí, vamos lá. É... Eu carreguei no relatório. É? Em Bauru, olha o que. Na véspera desse jogo, a federação me botou para apitar um amistoso do Corinthians. Hum. Seis horas de viagem naquela época. Não importa né? onde fosse. O problema é que me botaram um dia antes hum. do um jogo de semana seguinte, que era de campeonato. Hum. E o Noroeste não podia cair. Entendi. Entendi. E eu tinha estado na cidade do adversário do Noroeste uma semana antes, num jogo amistoso? Hum. Entendeu? Entendi. Não era o Corinthians que ia jogar contra o Noroeste, eu não me lembro nem o nome do time que era. Cara, se eu tive uma semana antes, num amistoso, na cidade, que ia enfrentar o outro. Pô, cara, eu apitei. E não. E, ah... Era o seguinte, o Noroeste ia cair, os caras, não me lembro qual era o outro time, porra, fez um gol jogo de, logo de cara, imagina a minha sorte. O time de fora faz um gol, o time o tá, tá pra cair. Pariu. Bom, apitei, não fico... Eu era muito ingênuo nesse troço, entendeu? Eu ainda era ingênuo. Uhum. Em vez de eu acabar o jogo na boca do vestiário e descer correndo... Sim, você tá pertinho ali, acabe e já ia embora. Perfeito. Entendeu? Eu acabei o jogo na área mais longe. Puta que Aí eu vim na maior balada da parada, assim, de Baharim, e vai E o, o, o goleiro do Noroeste era um criolo de 6 por 34. Puta armário, né, Você já viu aquele desenho do pica-pau que. aquele touro bem-vindo? Sei, sei. Você sente só o bafo do bicho. É. Eu vi que ele vinha vindo pensei que ele fosse me abraçar. Puta. Quando, ele, quando eu percebi o que, é que ele queria. Eu entrei no vestiário, escorreguei no último degrau, que a chuteira escorrega. É. Quando eu escorreguei no último degrau, dei tanta sorte que um cara quebrou. Lá de cima jogou uma cadeira em cima de mim. Puta Cara que... do Noroeste. Puta que pariu. E essa cadeira esbagaçou com uma porta de vidro. Caralho, e eu virei à chuveiro. esquerda, que onde estava o chuveiro. Em cima dos cacos de vidro, tudo e foda-se. A porta tá aqui, eu desci, virei para cá. Ah. E o, bandeiro, o, o bandeirinho do lado de cá correu. Mano. Eu preocupado com o outro. É, Porra, cadê pulano? Cadê fulano, Cadê fulano? Passou uns 3, 4 minutos o cara veio todo fudido, todo arrebentado, camisa rasgada <laughs> e o cacete. Agora. Imagina a surra que levou, cara. Caramba, que, cara. que punk que ele meu... lá em cima. Ô é, Silvio, é, eu, eu, eu vou contar minha experiência pessoal assim que me encantou. É, como você fazia futebol, né? É, mas em São Paulo, e eu, do Rio, o Rio era José Carlos Araújo, né? Tinha aquele Mário, o Mário o Mário, o narrador, o Mário, Jorge por... Luiz, eu acho, Mário Luiz, Mário Luiz, esse cara, né, era um clássico também. E eu me, me recordo, bola, de ter contato com a sua narração ainda menino na Record, que era TV corcovado no Rio, se não me falha a memória. Era TV Rio. TV Rio. E aí eu lembro até os, o número, o tempo de jogo era enorme na tela, todo quadradão digital assim. Cara, eu lembro que a gente parava, não para assistir o jogo do Campeonato político, a gente não se interessava uhum. muito, mas para ouvir a sua narração. Era no pau, era muito não era diferente. Era muito, muito. Por muito. que que vo, você inovou na... Você na, na, na nesse na, na, ponto você é genial, você, você tinha inovou, tanto bordão. É, você... Pra não, qualquer é lateral você tinha um bordão. Não E falar de comida tudo, aí de Campeonato tudo. Italiano, você foi um... você que, por que, que você criou esses. Como é que foi essa onda de você. Era só você bola? pensava. Cara, eu, na realidade, eu não sei por quê. Porque eu acho que o cara que está em casa. ele quer estar no estádio. Uhum. Certo? E eu tava, faço sempre. o personagem de casa. Entendi. Você entendeu? E o. vai morar o esqueleto quer dizer, vai. <laughs> Dá o um lateral. É, é, sei, não sei como isso acontece. Por exemplo. Sem querer, é, você porra. faz com humor, muito divertido. Não, muito, muito. É muito, muito legal muito. assistir. Os termos. Eu lembro que a gente também, corria E a gente ia jogar bola na rua. No fundo do caminho. Todo mundo. Porra, no pau, é. pelo amor dos meus, todo é. mundo. Olha no falava, lance, lanza no lance. No... Eu, eu ninho da eu, coruja. Falar, porra. Eu prefiro, sabe. É... Porque eu tenho uma seguinte ideia, pode ser que eu esteja completamente errado. O cara que transmite para a televisão, ele tem a favor dele a imagem. Perfeito, perfeito. Então eu não vejo a necessidade de você dizer que o cara subiu de cabeça, que o cara está entrando na grande área. Eu, eu não digo que eu sou um narrador. Eu digo que eu sou um... Contador de história é o que, Silvão? Não. Um, sou um cara que coloca um... Como ah, é que eu vou dizer isso para você? Um molho, dá um molho, um tempero diferente. Não, não eu sou um legendador de imagem. Uhum. Você põe a legenda. Eu tenho a imagem e eu ponho a legenda. Você está vendo que o cara procura botar a legenda o mais suave que eu posso. Uhum. Você está vendo que o cara vai dar o lateral aqui? Que ele vai fazer assim, não vai? É, é. <laughs> não vai ele bala Tá balançando o capim, fulano de tal Não, balançou o esqueleto Balançou, balançou o esqueleto. esqueleto No fundo do capim é quando é gol é. A bola entra lá no Agora... capimzinho mais alto <laughs> ah, que legal É negócio é, é do bicho. capim Não é o capim, não é isso? É o gol? Não, isso que ela é Balançou o capim no fundo do gol. No fundo do barbante, pô. Você não, tá falando no, no barbante? Fundo do gol, no fundo do gol. No fundo do gol. E o barbante também, né? Uma vez eu tava transmitindo um jogo que não era. Era um jogo com campo. De terra. De. de, de artificial, artificial cara. Ah, de grama. Artificial. Sintética. Grama sintética. O cara falou que capim que tá balançando aí. <laughs> que é um tapete essa porra, cara. Porra. É. O cara falou realmente não eu falo realmente não é capim é grama sintética balançou a grama sintética no fundo do gol. É. Quem está ligando para mim aqui mandando Quem um abraço é? para vocês é? é o Fábio da Record. Fábio, Fábio da Record. Fábio, um abraço hein. Que legal, Aquele que cara. fez o meu contrato. Olha Aí que sim, maravilha. Olha, lembrando que a que galera, fazer... não, vamos dar uma, vamos contar trabalho. a novidade aqui para o pessoal boletar. Abraço. Aproveitar a nossa Amo, audiência doutora, muito grande. Vision. New Vision, grande Fábio. Olha. Um abraço, Fabião. Fabião, grande Fábio, gente finíssima. Você vai mano. fazer o um contrato com a Record ou já fez? Já estamos lá, nós estamos lá, Silvão. Ele que fez o seu contrato, a New Vision. Não, é. O Fabião, um abraço, pessoal é. da Record aí. Todo mundo. Conta a novidade, Silvão. Quer contar? Conta aí. Não, eu prefiro que você conte. Não, você, pô. Você... Gente, Campeonato Paulista agora na Record. Então, se você quer assistir. Inclusive na Record. É, e a gente vai fazer uma resenha lá. Eu ainda estou resolvendo algumas pendências. Mas a princípio, eu o já Bola, assinei. Silvio Luiz. Vamos ver se vai dar certo eu entrar também nessa vai, onda. Com certeza, pô. Nós vamos fazer uma transmissão digital. Então, se você quer acompanhar o futebol paulista de um jeito inusitado Diferente. Diferente é de é tudo nós na Record. Fazer bom. uma loucura. Então, você vai poder ver os Jogos do Paulista Alguns Jogos. Silvio Luiz na narração, Silvio 2. Vai ter um monte de loucura. Vai ter o Canuto. Márcio Can... Bola. Meu. Então, assim, vai ser uma zoeira sem no limite. No digital. No digital. Que hoje está todo mundo aqui no digital, né? Você vai poder assistir Bom, a gente vai. Mas aqui é uma novidade, né, Silvão? É. Como é que é voltar? voltar depois de tanto Não, tempo. Eu primeiro queria agradecer à Rede TV ao Franz Vazek. Franz Vazek, grande Franz Vazek, um abraço. Franz? Sim, seu ele é diretor amigo que, que de você jo... conhece. Claro é que eu conheço, ele me conheço adora. Um beijo ao meu, beijo. <laughs> então, ambos, quando eu recebi esse convite da Record, eu falei ó oh, pessoal eu tenho um compromisso com a Rede TV, eu tenho que ir lá uhum. e falar o que, que vai acontecer. Aí carinhosamente o Fran me recebeu, como sempre faz. Eu falei, olha, França, o negócio é esse, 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 esse. Eu queria pedir autorização para fazer só no digital da Record. Vou ganhar uma babinha lá, vou aumentar um pouco a minha feira e tal. Lá, entendeu? Ele falou, eu não posso resolver, mas vou bom. falar com o seu amigo, cara. Saí da sala dele. Aliás, nesse dia quem estava lá era o cônsul francês. Ó. Oh. Porque ele é muito ligado à França. Que chique, hein? Eu entrei fazia um ano e meio que eu não ia na Rede TV. Por causa da pandemia. É. Aí eu entrei na, na, na redação, ele tava com o Consul, aquele monte de gente. Ele me apresentou, um porco, me botou no céu. Eu falei pro Consul até. Pô, ainda não, né, caralho? Segura Calma, um porco, é. né? Não, não, mais não. uns anos, Silvão. Ah, segurada, um caralho. Profissionalmente. Né? Espera um pouco, pô. Por. Profissionalmente. Aí eu falei até pro Consul pô, depois dessa eu posso pedir aumento, né, Consul? É. Tiramos foto e não sei o Aí ele falou, eu tenho que falar com o seu amigo. Que eu falei, vamos ver o que, que, que vai acontecer. Se pode, pode. Se não pode, não pode. Sabe? Saí da sala dele. Entrei no carro com a minha filha. Entrei na castela. Quando eu entrei na castela, tocou o telefone. Tudo certo. Caralho. Pode ir. Que legal. Quer dizer, a mentalidade do dirigente de hoje. Antigamente, você saía de uma emissora para dar uma entrevista na outra... Porra, pissava cartório, documento, passaporte, o quatro. Advogado. A inteligência do cara, entendeu? De primeiro me ajudar. Claro. Segundo, eu... Fazer voltar, né? Voltar, é. né, não, Você é monstro. Você, é mole. Tava... você é fera, também né? é uma bela casa para trabalhar, mas claro eu estava é. meio excluído lá. Não. não, é, porque não tem, não tem futebol, né? Estava não, não fazendo tem. italianinho lá, estava vendo você nos italianos lá, tem uns italianos rolando uns sábados, eu estava é. assistindo é. você é. lá. Tava italiano. É, um paulista Série, uh, Série B, não era? Uma coisa assim. Quando acabou tudo. é o problema deles não me interessa porque, Sim, mas enfim. Mas eles me per... permitiu me Permitiram e ficaram comigo lá quando acabou tudo isso. Que legal. Que bom. O pessoal da Nilvígio mandou aqui, ó. É o Fábio Redigolo, Pedro Prates e Bruno Bezerra. Um abraço a toda a pessoal equipe da Nil Valeu, rapaziada. Tamo junto. Queridos amigos da Nilvígio. Muito obrigado. Então você vê. É. Quando acabou tudo, eles podiam me mandar embora. É verdade. Podia. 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 Podia sim. No entanto, talvez em respeito, me permaneceram durante, durante a pandemia, para não precisa vir aqui, faz tudo pelo telefone. Como hoje eu faço um comentário no stream dele, todo dia. Entendeu? Entendi. Então eu quero agradecer porque. Que legal. Nós estamos evoluindo até nesse que ponto. Que bom, porque, porque eu fiquei um pouco uh, bolado também, porque a Fox tinha te chamado para fazer a Copa aqui no Brasil. Lembra disso? A Fox tinha. É. Lembra disso? É. Sabia a bola? Na Copa de 2014, a Fox te chamou e ia ter Silvio Luiz na Copa, mas não liberaram você. E eu fiquei um pouco putinho com isso aí. Sabe por quê, Por, por quê, caceta? Não, porque... Você porque... tinha que fazer a Copa, porra. Não, mas mais, mais. Copa e, do eles, eles, eles talvez pensassem que eu não voltasse mais. Era medo, né? É. Do, do tamanho do seu talento. <laughs> mas é. tudo bem, já passou. Mas eu acabou. queria muito sentir. A próxima, a Copa do próxima, a próxima. Na Vamos fazer bom. o Paulista então, tá ah. certo? Então, se você quiser assistir. Maiores detalhes a gente vai avisando nas nossas redes sociais, sim, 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 sim. na própria, na UR7, na TV Record, na Record TV, no caso. Silvio Luiz, bola, eu ainda tô vendo o Tecna lá, como é que vamos fazer. Canutão. Canutão, vai ter uma transmissão o muito diferente. É com a gente ou é aberto? Eu acho que é aberto. Canutão. Eu então, também não, acho. Então, eu não conversei lá ainda, mas dessa parte. Não, é, mas vai ter até, uma galera então, boa. Enfim, vocês vão acompanhando boa. aí no R7, a gente vai contando detalhes aí. Boa. Mas vai ter um, um, um campeonato paulista. Eles vão fazer caprichar muito diferente. É uma nova maneira é, que eu é. vou, me, vou ter que me adaptar. Porque... Claro. Entendeu? Pô, você você vai ter adaptar, imagine eu Vai ser muito divertido. Vai. Você vai poder fugir do convencional com essa, com essa, com essa cobertura do Paulista muito louca. Record né, o TV mandando bem pra caralho. Que honra, hein, bola. Que honra legal, Que, né? que legal Bacana. que a vida proporciona, né, meu amigo? Os caras têm que entender o seguinte: o futebol Uou, o não é uma vice... guerra. O é, futebol é uma diversão é, Esses babacas que ficam Silvão. aí boa. Brigando na saída boa. Brigando na entrada Brigando no, no metrô no cara. Para de ser sacana Para de ser burro Vamos zombar do próximo Se você ser que divertido. não tomou vacina vai tomar, seu vagabundo Aê, boa, Silvão Viu, seu vagabundo é, Boa levantou mandou, a mandou flanela bem. do lado de lá. Mandou bem. Silvão, então paulista, bem. com o Silvio Luiz da Record TV, bola. Enfim, uma zoeira sem limites. Ô Silvio. Pois não. Aí, nesses anos 80, eu nunca mais vou me esquecer. Foi a paixão, amor à primeira vista. Eu esperava a Record com aquela imagem ruim pra caraca. Não ria, TV Rio. Era Record, não sei se era Corcovado, mas era uma imagem ruim, TV Rio, né? Ruim, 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 mas eu assistia pra ouvir a sua narração. E dali começou meu amor por você e aí o Luciano do Vale foi lá te arrematou né não, não foi mas, ah, já mas ligou, antes né, mas aí, antes de falar da Band, onde tudo realmente mudou muito para você é a tua história né bola eu eu participei Porque era do na um record. programa era na record era não na é record. isso eu é... participei de um programa até que você fazia o Clube dos Esportistas esse programa passava no Rio não. Eu acho que não. não. Não passava, não. Gravado, não? Não. Não sei. O Flávio Prado, você. Quem mais era, Silvão? Era... Eu não lembro. Era... Era... Lá no Rio era Januário de Oliveira. Eu pô. tinha 18, 19 anos, eu jogava rugby pelo Rio Branco e nós fomos convidados para ir lá. E eu lembro que sei, o cenário tinha uns pimbolim. Uns... Não, botão. Tá... Botão. Não, eu... Tinha. Ah. Fliperama. Fliperama. Tinha tal. E aí, bicho, eu tava atrás de uma mesa, assim, puta cagada, e eles conversando com a turma. Pra saber o que era rugby, enfim. Bicho, aí não sei o que eles falaram, eu fui andar para trás e tinha uma madeirinha do cenário. Eu dei uma e conforme eu caí, eu falei, vou, garrapa não. Era de pano. Eu derrubei <laughs> o cenário, velho. O cenário caiu por cima de mim, eu fiquei agachado com vergonha. Esse aqui foi lá e levantou o negócio, eu. Mas sem graça, eu, eu caguei o programa todo. E isso eu nunca vou esquecer: que era um programa que eu assistia muito, que era engraçado. Tinha uns demônios, tinha uns bichos. Não, era tinha bom, mulher. Tinha mu mulher, tinha muita mulher. Muita mulata tinha. Tinha, tinha, verdade. Muita mulata tinha. Hoje em dia não, não, não cabe mais nada. Clube, negócio daqui, clube era. do despo, era Clube dos Esportistas. Clube dos tinha dos a Ferreirinha, que Quem era, mais que era fazia uma mãozinha idiota pra cacete. É verdade. E... O Flávio Prado Aquilo fazia era com você o Flávio, Flávio Prado. que fazia. Eu lembro de você era e do o Eli, Flávio Prado. Eu Eli que fazia. Eli o Eli, verdade. O Eli. Eli E ali a gente inventava cada dia. Vixe. Por exemplo, não tinha produção. Na minha sala na Record, eu pegava uma, um pedaço de papel, aqueles que vêm no. pregou na parede e assim: clube. Quem não trouxesse convidado não participava do programa. O Elite tinha que trazer, o Flávio que tinha que trazer, o Eu Rony que não tinha é solo, que fazer. Foi muito legal. Todo cara. mundo tinha que trazer para você, sabe? Tem a resenha, né? Resenha. Tem a resenha. É, e ele... uns três, uns quatro jogando tudo uniformizado. Foi muito legal, cara. Foi Os caras escreveram o nome do convidado que ele ia trazer. Falava, por exemplo, assim, carioca, entre parentes Flávio Prado. Eu sabia então que o que Flávio, Flávio já estava liberado convidado o carioca. Porque ia trazer o carioca. Uhum. Entendeu? E o, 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 a gente tem. Tinha... É que aquele era muito louco. Era, era muito Aquilo louco. Aquele era muito louco. Nós, nós tínhamos. Aquilo era legal, Nós temos, por caralho, exemplo, meu. um cavalo estátua de um cavalo branco. O cavalo estava lá. Quando um cara falasse uma besteira, ah. você dava o cavalo para o cara segurar. Só só nós sabíamos daquilo. Não das... falava é? nada. Só... O cara falou uma tremenda de uma besteira, ô, oh, pega o cavalo, dá para ele. E o cara tinha que ficar segurando o cavalo. Mas quando o cara desse uma notícia importante, tinha um bonequinho, um bonequinho, um, um bonequinho sabe? Dava pro cara aí, tá vendo? Mas só a gente tirava a sala entre a gente. É. Que cavalo bonito esse aí, né? Ele, porra, gostou, hein? Porra. Então tipo, a gente tirar pra tipo Perdidos dele. na Noite de esporte. É, sabe? É, sim, eu tô ligado. É uma zoeira, cara. O Marcelo cara. O maravilhoso. O Marcelo. maravilhoso sabe Marcelo. quem terminou o programa já, Esse programa? Quem, quem? Ayrton Senna. Olha que legal. Pelé. Pouco, hein? Porque o Pelé é muito amigo do Flávio. Aquilo também, era né? maravilhoso, cara. Aquilo era Flávio. maravilhoso. Quem dirigia? O Marcelo Carvalho, irmão. Não sei, não Marcelo sei. Marcelo Carvalho, é mesmo, não é? É o Marcelo. era Marcelo. Marcelo Carvalho. Ele sempre falou pra mim desse programa. É maravilhoso. O pânico é meio parecido com o Clube dos Esportistas. É maravilhoso. Ele, ele falava aqui. isso, o Marcelo. Cara. Um abraço e eu, ao Marcelo Carvalho. Eu tive a honra de participar lá. Aí, quando, por exemplo, a gente não, não tinha grana nem nada. Uhum. Mas quando, a gente, quando um cantor queria lançar um disco, se lançar um disco naquela época, você tinha que ter, sabe? Bala, né? Aí o cara descobria, por exemplo, Rita Cadillac. Hum. Se vocês entraram no YouTube, hum. vocês vão ter um filme da Rita Cadillac. Hum. E muita gente queria assistir o programa. Eu falava, não pode. Verdade mesmo. Ali é proibido assistir. Nós podemos liberar... Uma vez por ano. E fomos fazer uma vez por ano no Teatro Zácaro. Isso mesmo, perfeito. Certo? Perfeito. E tinha um diretor da, da prefeitura, um cara da, que era do esporte da prefeitura, que era nojento. E foi lá uma vez metido, não sei o que e tal. Aí ele foi convidado para ir no programa de aniversário, que era no Zácaro. Eu falei, Rita, se der, você senta no colo dele. Caralho. <laughs> que filha da puta. Que porra. do caralho, né? <laughs> Aí ela cantando, não sei o que, ela chega e sentou no colo do. Ela pulo, tinha uma bunda do tamanho mano. dessa mesa, né? Como é que era Figueira que eles chamavam? Eu acho que era Figueira que eles chamavam. Puta, mano. Muito engraçado, né? Você é um gênio. Por exemplo. Mano. Não, eu não sou porra, Não, nenhuma. claro que é. Fazer porra, uma sacanagem tá dessa, né, bola? Porra. Maravilhoso. Esse tinha, programa tinha, era maravilhoso. Tem um sorteio assim do. Quanto média ferreirinha? Isso. Patrocínio das. T... das... Mas que é... Trenas. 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 Não, não, serra Tren... estarrete. Não? Treina estarrete. Treina estarrete. Uma... Isso. Então os caras escreviam carta, mede 1,50m, mede 2m. Atenção, quanto média ferreirinha, aquele puta. Fizemos uma puta de um algazarra durante um mês. Hoje vamos sortear quanto média ferreirinha. <laughs> é, botamos botamos as, as cartas num. Um, um, um quadrado sendo assim, uma caixa caixinha de acrílico caixa de acrílico para que, dizer que era honesto uhum. é. aí chamamos uma mulata para ela tirar o nome mas em vez de botar a caixa de acrílico na mesa nós botamos a caixa no chão tá e ela virando com aquele bondão ah, para ela pra agachar né lógico Mano, os caras acham que o Pânico, era, esse programa era do caralho, irmão. Entendeu? Esse programa era do Agora, caralho. Agora, tudo aquilo que acontecia lá... E que era de improviso. Turma. É, não era um bagulho combinado. Não. Então, por exemplo, ia, ia chegar um convidado. Tocava uma, tocava uma campainha. O cachorro batia. Por quê? Porque numa casa tem campainha. Tem cachorro. Numa casa, tem cachorro. Aí fazia aquele puta charme. O Luiz Alfredo também participava disso. Luiz coisa. Alfredo, grande narrador. grande narrador. Um abraço pro Luiz não, Alfredo. Eu só tinha fé. Luiz Alfredo é muito bom. Que só narrador maravilhoso! Aí a gente lá Luiz no Luiz meio Alfredo. do quem é que chegou aí, porra? Aí Eu... um dos que estava mais perto da porta ô pega... oh, fulano, porra, prazer, você senta aqui. Ferreira, Sabe um campare para ele, para ele aí por favor. Ele <laughs> Já tudo vendido. É assim mesmo, uhum. é. Muito bom. Coisa, eu acho que tudo que você faz naturalmente, espontâneo, com certeza, mesmo, exatamente, com certeza, espontâneo. Viu? Como falar palavrão, às vezes você fala um palavrão espontaneamente. Não, não agride, Puta que né, não. Você não agride. Não agride, é verdade. E não ofende. É verdade. Puta que teu pariu, hein? Não, ah, vai hum. tomar no seu cu, porra. Entendeu? <laughs> entendeu? Não ofende, Que cara. sonho. Porra. É, mas aí foi uma fase muito top, mas agora vem a. Eu tenho umas histórias do Silvio que eu não queria deixar de contar. Assim, em que eu, como telespectador, presenciei. Hum. Uma delas, eu chegava às vezes da balada. <laughs> olha como é. E tinha aqueles jogos da madrugada. Meio sub-17. Sabe esses jogos? Não. Brasil jogando lá na. Jogando no na Japão. China. É, jogando no Oriente Médio. Aquelas merdas. Você chegava em casa às quatro e meia da manhã, cinco, sei lá, seis da manhã, tinha aquele jogo sub-17. E, pô, meio mamado, liguei a televisão. Assim, já moleque, já com uns 18 anos. Bicho, tá esse aqui num mau humor. Sim. Olha só esse jogo sub Mas descendo o cacete, acho que não devia ter ninguém assistindo. bicho foi o primeiro narrador na vida. Que tá assim, olha, o time do Brasil, sub-17, juro por Deus. Ele fica assim, alô. <laughs> Entendeu o telefone? <risos> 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 alô, fala, caralho. O que, que é, Marcel? O que, que tá acontecendo? <laughs> o quê? E a mas bola isso, comendo solto? Mas isso que era do bicho, caralho, velho. O que, que foi? Tem ladrão Perdeu, aí. Perdeu, porra. Tão assaltando a casa dele na hora. <laughs> Que, não foi dessa porra? Não aconteceu essa merda? Não, não. O que, que foi? Pô, o que, que é, caralho? Solta os cachorros, Márcia. Juro por. O, o que você fez o, aí? Os ladrões que estavam em casa eu tava na rádio, Bandeirantes. Não, mas como que você tava narrando, você atende o telefone, você, alô. Fala. Não, eu atendo o telefone. <laughs> Porque Atendeu você falta Maravilhoso! Em casa, como se fosse. Fala, Márcio! O que, que, que é, caralho. cara? Tá com medo, pô? Atender um telefone é um negócio que todo mundo atende, pô? Sim, sim, sim. Se tem telefone, né? Sim, sim. Se não tem, não atende, pô. Também ele não toca. Isso é do caralho, meu. Tudo que você faz com naturalidade, com simplicidade, com amor, é muito melhor, cara. Eu quero contar uma cara desse cara aqui. Ele morava hum. no aeroporto. Sim, lembro. Ah, essa história é boa. Você morava também? Não, não, graças a Deus, não. Eu morava e num ele... flat. Você morava com quem sozinho? Eu morava mano. sozinho. Nessa época sozinha. É. Ele me convidou pra tomar uns bereques até na casa dele. É. Certo. Tomar uns mé. Ué. E eu achei que ele não ia, ele foi. Pô, que, eu, que você, do caralho. Sabe, eu vou, se o cara me levar, eu vou agora. Eu não vou sair da minha casa é, duas toa, horas da manhã. É... Na cara, época eu tava à vontade eu não estava eu não estava solteiro mas estava casado uhum. e tinha compromisso que eu me comprometi com ele, ele ah, na casa dele perfeito e ele começou a passar um jogo de futebol na na televisão dele no um jogo não sei que jogo que era era um jogo foi assim foi a primeira vez que o Silvio a gente era viciado em um Eleven a gente não, eu não era. É, você Nunca não era, mas era. a galera lembra, todo eu, o Alfinete, Zuckerman, Carlinhos. Carlinhos. Todo mundo era, é verdade. E toda segunda-feira, a gente reunia a galera, desde, jogar. desde o Pardieiro, a gente verdade. ia até escrita, desde pra jogar o Winner Eleven e a porrada comia. Desde o Pardieiro. Falei assim, galera, um dia zoando, eu falei assim, pô, vamos chamar o Silvio Luiz pra narrar aqui o nosso Winner Eleven, né? Zoando bola, olha que loucura. Aí, cara, ah, nem ferrando, aí eu liguei, pô, Silvio... Pô, quando eu saio da Rádio Bandeirantes, eu vou aí. Você fazia o um programa na Rádio Bandeirantes meia-noite, assim, né? À noite, à noite. Isso aí, às 10 Isso, à noite. Tinha um programa dele na Rádio Bandeirantes. <laughs> Mas você focar não vem nem fuder. 10 né? e pouca. É. Silvio Luiz tá é aqui embaixo. Fudendo. Eu falei, porra, manda subir. Chegou lá, ele, juro, foi muito engraçado. A gente já era o Xbox, né? O Xbox, uh -huh, uh -huh. que era o In Eleven novo e tal. Bicho, ele viu o jogo, ele falou assim: juro, foi muito engraçado. Vocês estão jogando essa merda? Porra, que joguinho legal. Porra, tá igual, caralho. Você ficou impressionado com a qualidade do da gráfico imagem, e a gente é. jogando. Eu peguei aquela câmera Sony e tal, aquelas pequenininhas, lembra? Sim, Grava. Bicho, o Silvio Luiz começou a narrar o jogo. O In Eleven com a gente jogando, mas a gente, era a gente jogando e chorando de rir. E eu guardei essa imagem. Que aí? Não tá aqui, infelizmente. Tá com o Mauro Betts essas imagens. E a Mauro Beth. Por que ele tá com o Mauro Betti? Porque o Mauro Beth fazia o comentário com ele na. No na, Pé. No PES. No PES. É. Porque aí, anos depois, o Silvio Luiz ele... foi o primeiro narrador de PES. Que hoje tem o, o, o Milton Leite, tem o Gustavo Vilani né? Eu mas vou você... a história do PES. Vai lá, conta a história do PES. Olha que loucura. Eu tava sentado no. O um gerente do banco lá no Brooklyn me ligou um cara. Falou, eu sou do, do PES, tá? queria saber se você gostaria de gravar. o... falei, olha, eu nunca fiz isso aí, não, cara. Não uhum. tenho a menor ideia como é. Não foi o primeiro, não? Não foi o primeiro, Silvio? Não, não foi. Brasileiro, não foi? Não. Aí o PES brasileiro, sim. Então. Aí o cara combinou comigo, pegamos o Mauro Beto e fomos jantar no rodeio. Uhum. Esse cara que gente... ligou comigo veio com japonês de 3 metros de altura, que era gerente do PES, né? É o Konami, né? Da Konami. Konami. É, Konami. Isso. Isso. Aí o, o, o japonês falava com o cara o cara traduzia para nós. Ele falou hum. o seguinte, que só tem o FIFA no Brasil. Sim. Ele falou, nós estamos querendo lançar o PES em português e queria saber se você está interessado em fazer. Eu falei, olha companheiro, vocês, vocês, porque o Mauro estava junto. Dependendo do quanto paga, tudo bem. Vamos assentar. Pagou bem que mal tem, né? <laughs> Aí ele falou assim, eh, eh, se nós conseguimos, nessa primeira edição, suplantar a venda do FIFA, que era o único que tinha em português, que eu não sei nem quem fazia. Uhum, fazia. Não, vamos levar vocês para o Japão. Caralho! Falei, porra, Mauro... Tamo bem, né? Tamo bonito, pô. Porra. porra, Mauro. Porra. Aí, o que, que nós fizemos? Começamos a, a, a tratar a grana né? uhum. e gravar. Se eu não me engano, na primeira gravação... Porque aquilo é chato pra cacete pra fazer. Viu? Eu imagino. Porque é programação, né? É, Ele cara, tem que gravar é, cada nome, cada coisa. Não ah, Deve ser, não. 50 ser um... situações lances, de jogo. Passes, não, situações é... de jogo. Cada né? bom jogador que joga tem no mínimo três ou quatro situações. Perfeito. Que eu lindo já... gol do é Messi time, É time do mundo inteiro, né? Então, se eu não me engano, o Mauro deve ter cabeça melhor do que eu. Foram 500 mil nomes. Puta que pariu. Mas levamos quase 15 dias pra gravar. <laughs> 500 caralho mil nomes. Meu. Tudo de estrangeiro, pô. Não tinha é, um jogador. É, é. Caralho. Aqui no puta trampo do cara. Mas pelo menos ganhou bem, caralho. Não. Veio um Mas já no... se arrependeu, né? Eu tô vendo. Veio um script todo, o que, que, que tem aqui para falar ah, e ah. tal. Tinha nome que você tinha que repetir duas, três vezes, porque você falava errado, o cara falava, não é assim, é assado. no num estudozinho pequenininho, menino. na casa de um cara aqui no Jardim América. Caralho! Né? Uma cambininha, parecia, calo, um, parecia calo um banheiro. Calorenta pra caramba. Muito bom, bem, bem tratado pra cacete, muito bom. Aí acertamos a grana. Eu queria receber em euro. Você já queria... Que... Lógico, porra. Mas, porra. <laughs> Bagulho gringo, caralho. Lógico, né? Meu? Uma hora eu não sei. Gravamos o primeiro. Dizem que vendeu mais que o FIFA e nós não fomos pro Japão. Tá esperando até hoje. Tá esperando até hoje. Aí, o cara queria saber se a gente queria Pô, gravar o outro. Já pra Lazarento, meu. Hein? Não, já pra Lazarento. Foi o que ia levar vocês pro Japão, ah, o caralho. O cara queria saber se a gente queria gravar o outro. Eu falei que era. Aumentamos um pouquinho aqui e tal, tal. Aí no terceiro, eu falei para o cara, que era representante da Conan. Custa você botar uma capinha do jogo na ração Silvio Luiz, comentários Mauro Betti? Nada mais justo, cara. Custa. Um selinho. Não, né? vamos fazer isso aí, pode deixar. Saiu o jogo. Não saiu o não sai a né? porra nenhuma. <laughs> que e fez uma edição putas. que eu não sei qual era que os japoneses puderam a edição. Editava tudo errado. <laughs> e os caras em cima da minha rede social. Porra, tá que merda. merda! Falei, procura o um japonês, porra! Lógico! Cara, <laughs> Lógico cara. Chutou! É! Gol e a bola passou! Eu, eu gravei tudo certo, né? Os é, caras o pau. Passou esse, eu gravei o outro. Ah, você continuou ainda gravando, mesmo é, assim. Cada então, ano ia, ia eles melhorando. Eles mudaram de produtor, eles mudaram de gravador, eles mudaram do cacete a quatro e ficou uma merda. <laughs> Depois eles voltaram de novo. Uhum. O cara vinha da Irlanda, não sei, para ser produtor dessa merda. Entendeu? É porque tem que saber, é, é, não é só narrar, é, é saber as situações para que o cara sim. encaixe dentro do, do dado ali. Vê, né? por exemplo, quando acontece dentro da jogada. Você vê, por exemplo, quantas finalizações tem o pênalti? Ela entra, <laughs> o goleiro defende, bate ela na bate trave embaixo. Ela bota no travessão em cima ela e vai ela pra vai pra fora. fora. Pra cima, chuta pra cima, é. pro alto, pro lado, pro outro. Cinco no mínimo situações. Cinco. Perfeito. Tudo isso você tem que estar. Tá. Perfeito. E cada jogador importante. Fa a, a falta também, né? Entendeu? Cada jogador importante do time tem esse tipo de jogada. Caralho. Foi mal na parada, hein? Humber. Hein, mal. Beleza, hein, Humber? Mano, aí todos... o negócio vai até exaustão. Aí, gravar. à medida que a coisa, a coisa foi passando, é, eles não renovavam com, com, com o, o jogador. Porque o cara recebe para participar do jogo. O jogador. O jogador. E começou a mudar muito. Bom, quando chegou na última. Última aí, será que faz dois, três anos atrás? Eu falei para o cara: eu não vou fazer mais. <laughs> Mas e, por quê? Encher o saco. Não, primeiro. O dinheiro que nós estamos recebendo é uma merda. Segundo, os japoneses falou que nós íamos para o Japão, nós não fomos. Terceiro, o nome na capinha você não puseram. Não então, você fala para qualquer cara fazer isso aí que eu não quero mais. E assim acabou. Se não me engano, eu gravei quatro ou cinco peças. É, por aí. Eu adorava. É. adorava. O, realmente, os primeiros ficavam meio estranhos. Mas depois fluiu bem. Depois ajustou. É, pegou a manha. É Porque, né? do pegou, nada, pegou, a jogada está é. no meio. Minha nossa, falam, Não é esse momento, né? Momento de tensão ah, é, no meio campo. Agora, o que partiu para fazer isso aí foi a visita na casa do Carioca. Quando ele gravou lá. Quando ele gravou lá o meu negócio. Falei, pô, que legal, porra. vou fazer? Então, Veio na o mente jogo. dele, né? É, lembrou, né? Lógico. E aí o que, que eu fiz? Você sabe dessa história ou não? não. Eu, o Mauro trabalhava lá na Pan. Ah. Eu falei, Mauro, você tava indo muito bem. Tava mu indo muito bem o jogo, né? Aí eu falei, Mauro, eu tenho uma imagem que você vai ficar bolado. Aí ele falou, o que você que tem? Eu falei, eu tenho o Silvio Luiz vendo o pés pela primeira vez e narrando na minha casa. Ele duvidou de mim. Aí eu falei, levei o Mauro, entreguei na mão dele. Porra. bicho, ele ficou louco e mandou pra galera Esse lá da é outro Konami. Cara, gente boa, e né? nunca mais eu paguei um jogo do PS. Caralho, Só os giftzinhos do jogo. Agradeço sempre o carinho do pessoal da Konami. Cara, eu Pô, não... mas você tem que voltar a fazer também. Eu, Silvio, eu não, acho não, maneiro. É... O, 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 o Carioca dá muito trabalho. Eu sei. O Vilani, é bola o Vilani no FIFA com o Caio, tá é espetacular. O, o Gustavo Vilani. Ah. Ô Silvio, eu queria falar com você da, da, dos atuais narradores. Do, antes dos atuais, da sua grande explosão ali com o Luciano do Vale, que montou. Na Band né? Que, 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 foi o que, auge que, ali, né, que, o, que o Silvão? Cara, Copa da Itália. Muita coisa. Ali foi demais, né, Silvio? Copa, quantas Copas foram? Foram da Itália? México? Não, México Hoje você não teve foi. Teve Olimpíada, Estados Unidos teve Olimpíada. O Luciano foi um cara que eu vou te contar uma coisa. O que, que foi o Luciano do Vale no esporte, né? O Luciano do Vale foi um cara que o esporte deve muito que botar um, uma estátua para ele. O vôlei o que é porque. O vôlei. Pô, ele botou no Maracanã, Eu caralho, lembro ele narrando no Maracanã. Brasil e Rússia. É, é que os caras não tomaram conta, mas a sinuca. É. Ponta Rui Chapéu. Roberto, Puta, Porra. Roberto porrada Carlos, porrada muito legal. O Luciano deu vida caralho, a uma função é de automobilismo. É verdade. O Emerson. Fórmula é mesmo, Indy. Então, o, a Fórmula Indy. Porra, a NFL, porra. NFL. NFL no Brasil. É que trouxe, é verdade. NBA. O NBA. Então, o Luciano tem que ter uma estátua. Tem que pegar uma estátua, botar na porta do Munumbi, na porta do melhor estádio do mundo e botar uma fotografia, uma estátua do Luciano. Porque ele renasceu o esporte com aquela equipe que ele tinha lá na Bandeirinha. Né? É, toda foi, a certeza. E ele foi empreendedor. Foi porque ele não foi só o narrador, ele fazia os eventos acontecer. Eu lembro do tênis, cara, o matar, lembro. Brasil o, não tinha o, nem o Maguila. tênis. Maguila. Maguila. Meu, olha o que esse cara fez pelo esporte. Era ele, era é, todo era, duro, Luciano, todo duro, lembra é, disso? É. <laughs> era ele na parte criativa, na parte empre, empreendedora e o Kiko, José Francisco Coelho Leal, filho do Blota na parte comercial que existe até hoje, a Sport Promotion, a Sport Promotion. É do Kiko. Eu Sim. lembro que a gente quando tinha jogo fodido assim, a gente juntava a galera e assistia no bar do Luciano do Vale. Que era tudo de Luciano bar, de Sport Bar ali do Juscelino. Tudo pé, mas é, mas parecia, parecia bar gringo. Ele era empreendedor, cara. Demais. Não, e, demais. E, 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 e a galera tem que agradecer muito esse cara. Eu tive, bola, o privilégio. É, vocês falando agora é verdade, né? Esse é... que ele fez de Ó, coisa. Eu tive cara. o privilégio. Que absurdo! De, de no último almoço da Band, sabe aqueles almo almoços pra apresentar a grade da Band? Uhum. Cara, não tô de sacanagem. Eu cheguei no almoço, foi ali no Cidade de Jardim, aquele negócio de grade, eles te convidavam. Até quem apresentou foi o saudoso Boixá também. Eu brinquei, né? Eu fiz o Boixá com o Boixá lá. Cara, eu me troquei, fui sentar. Cara, não tô de sacanagem. O Luciano do Vale tá sozinho numa mesa. Eu olhei assim, sabe assim? porra é essa, né? Não, sozinho, né, bicho? Porra, eu falei, cara. Vou, vou sentar com o cara, né? Vou sentar com o Luciano do Vale, meu irmão. E comecei Puta a conversar. oportunidade, né? Caralho. Porra, vou começar a conversar com o Luciano do Vale porque o cara tá vulso ali e sentei começamos a conversar e tal e aí ele virou para mim eu comecei a comentar falar tudo sobre isso aí, do vôlei do Enifel do tudo que ele fez aí ele virou para mim e falou assim cara nessa minha volta à Band que ele tinha ido para Record e voltou para uhum, você mesmo. é a primeira pessoa que vem falar essas histórias para mim toda essa molecada com que eu trabalho nem sabe o que quem eu, eu sou devia saber mesmo e eu percebi com ele com o olho cheio d'água falando isso. Eu falei, cara, imagina, mano, você é o cara, não sei o quê. <laughs> eu senti que ele estava um pouco antes de morrer. Porque logo depois ele morreu, ele morreu meses depois ele disso Ele estava tomando muito remédio, né? E eu senti ele meio amargurado. <laughs> ele morreu meio amargurado, senhor? Acho que morreu. Eu não tinha muito Eu percebi ele triste, Quando a Bode me mandou embora, ele, eu estava saindo e ele estava na porta. Ele falou, o que te fizeram? Eu falei, estou saindo. Isso é uma merda. Antigamente eu abria a boca aqui, resolvia todos os problemas. Daí eu não vi mais o Luciano. Mas eu senti, a até triste, nas transmissões, tristeza, na né? maneira dele, que ele estava muito amargurado. Dizem que ele estava tomando remédio, não sei para que, que era, tá vendo? Ele está com depressão, de repente poderia estar, né? Pode ser quando o cara fica muito aborrecido, muito chateado, deprime, né? Deprime. E eu percebi, assim ele sozinho e e ele não sentia mas esse que, reconhecimento, mas né? Absurdo, mas é né? muito desagradável puta quando absurdo. você não sente o reconhecimento da pessoa, de qualquer oh, pessoa que você sabe que você tem alguma coisa para para deixar. Mas eu pô, conversei com ele para caramba ele tem e são poucas ver. as pessoas que reconhecem que que você fez essa entrevista aqui, foi um reconhecimento. Perfeito. Reconhecimento? Porra, você é um tá monstro. Não, tá brincando. Você é um ídolo. Não, eu já fui, cara. Eu agradeço a não Deus falar de falar estar. nada, de Eu vocês, agradeço cara. a Deus. O é, que, que precisa falar esse de vocês, momento? Né? Agradeço a Deus a oportunidade de se fizer o comprando política do seu lado. Porque é uma coisa Porra. inacreditável dentro da nossa. Da minha cabeça, do Bola, provavelmente ah. também, né, Bola? Porra. Cara, não vou... É uma honra a você, cara, não. é um monstro. Você. <laughs> É um do, uma dos caras mais criativos da comunicação não, do Brasil, diz, bicho. Cara, nós vamos tentar fazer, tentar uma coisa diferente. Ou é, nós vamos dar é. certo ou nós vamos dar errado. Não interessa, vamos, vamos dar, dar na, bem, risada é. nós vamos mudar? Risada eu aprendi, nós vamos mudar? Eu, eu, eu aprendi com um cara que diz assim, você conhece Luta Livre? Uhum. Vocês perceberam que um homem é bom e o outro é mau. Certo. Você sabe que o sujeito que é mal também chama a atenção e o quer um café, e o também senhor? Quer um chama a atenção. É um, um cafezinho ou não? Olha cara, aceita é, o café, é, é de caralho. Por que é um, Você quer quer um cafezinho? Garazinho? Por gentileza é de máquina. É, a senhora tem pinga, pinga. Eu quero Adossante. três pingas, por favor. Três pinga no, no adoçante. Você entendeu? Uhum. Então as pessoas, essa juventude que está aí. Eu não quero falar mal de ninguém, mas sim, eu sou sim, obrigado sim. a falar. É uma gritaria só. É uma gritaria só. O cara esquece que a imagem. No rádio tudo bem, pode gritar à vontade. Mas na televisão não grita. Pega a imagem, faz dela sua amiga. E que você falou, Procura legenda. identificar. Olha o sapo. Olha a chuteira desse cara aí. Vê se essa chuteira que você usa. Vermelha, porra. São detalhes que não há necessidade de se gritar, porra. Você não precisa falar que a bola tá dentro do gol. O cara tá vendo, <laughs> Tem toda a razão. Você falou para mim uma coisa Tem na minha casa. Eu não vou Porra. Porra. Ele falou. Assim, Silvio, como é que você viu um o futebol assim? Porra. Um narrador tal narra pra cego, caralho. Você mandou essa para mim, eu morri de. <laughs> parece que narra pra cego, caralho. Tá dando Infelizmente dando os, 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 os pessoas que não têm visão não estão vendo aquilo. Talvez elas possam ter criar uma imagem. Mas eu não acho que seja legal. Você está dizendo aquilo que você está vendo. Eu não gosto. Entendi, entendi. Perfeito, não, eu não gosto. Eu posso perfeito. estar completamente Cada um errado. Pensa. Eu acho animal. Se eu tiver errado. A visão, né? Essa, essa tua visão é não, animal. Não é o que você falou, cara. Tiver... Você está vendo que a bota está no gol? Não sou te falar. Teve um cara. Porra. Pô, eu fiquei. Vai, por Teve favor. Teve um cara no, no, que tinha uma. Fechar um. Fechão, não é um documento, uma. Pegou a minha maneira de narrar. Eu tenho lá a defesa do. Não era, não, era, não era briga nem nada. Ele era professor e falou que o único cara que sabia fazer televisão com imagem era eu. eu falei, pô, não sou só eu. É que os caras pegaram uma outra linha. Eu não condeno ninguém. Sim, sim, sim. Entendeu? Agora, tem cara Cada que um me imita tem e instinto. fala que não me imita. Entendeu? É, então. O cara fala, faz aquilo que eu falo e não fala nada. Eu, quando transmitia... Né, você falou assim... A última volta do porteiro, como diria o saudoso Jorge Cury. Uhum. É, Jorge Jorge você Cury. dava o crédito. Eu dou o Perfeito. crédito. Perfeito. Por exemplo, o, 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 o Duvaldo Crosi fez um currupio. Você hum. tem que dar crédito. Criação não é sua. Perfeito. E tem uns caras por aí que falam... Como se fosse dele fosse. Como -se. se fosse dele, entendeu? O gênio. Gênio. É trouxa. Ô, né? Silvio, tem um cara, assim, especificamente hoje. Eu gosto muito do. do eu gosto muito de esporte, como o brasileiro ama, né? <laughs> o brasileiro ama o brasileiro futebol, ama, ama, Esporte, enfim. Isso é verdade. É, tem uma pessoa específica que eu tive a oportunidade de encontrar outro dia. E eu falei, cara, você é um. É um cara que vai dar continuidade no teu trabalho. Eu amo a transmissão dele. Eu acho que ele faz a transmissão se tornar uma coisa muito divertida, legal, de entretenimento, que é o Rômulo Mendonça. Não conheço. Da ESPN? Que faz noco, a NBA? Você não conhece? Eu não no, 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 no conosco. Eu também não. Pô, você Gostaria. Precisa... Como que ele chama? Rômulo Mendonça. Vou procurar o Mas ele faz futebol? Não, ele faz NBA. Na... Ele faz várias coisas na ESPN. O Rômulo, pra mim, hoje é... É o cara aqui, Ele e né? o Everaldo. Não, o Everaldo era o que trabalhava com a gente na Jovem Pan. Everaldo Marques, que mandou... <laughs> Você é ridícula, mas o é. Rômulo, ele é muito da tua escola. Esse cara é genial. Vou, vou procurar, é SPN. SPN, ele basquete, faz NBA, ele faz. Ele faz basquete, ele faz... Ele tem feito NFL também, mas ele tá mais focado no... Ah, que não, queridinha! Ele tem várias coisas legais, né? Ele dá, inventa apelido para jogadores. Ele torna a tua. É mais trans... ou menos na mesma escola. É a tua escola. Ele faz aquilo ali. Meu filho repete os bordões, eu vejo é. nisso. Tá hum. Quando é. a criança começa a repetir, é. dá é. certo. É porque é sucesso. É. É. Dá certo. Ele, ele, ele é muito legal. Rômulo Mendonça na ESPN. esse cara Ô, é. Vi. Sensacional. Outro dia eu mandei um, um, um mensagem para ele, o Everaldo. Everaldo é um querido. Quando eu falei assim, quando ele falou na enquanto tem bambu, tem flecha. É verdade. Aí eu mandei para ele, parabéns, cara, entendeu? É isso aí. Eu me lembro uma vez, quando eu estava na, na Bandeirantes, que o Everaldo, nós fazíamos o um programa na segunda-feira da pizzaria. O Everaldo era da Band? Não, ele tava. Acho que na Jovem Pan. Ele eu era. Ou tava saindo da, da Pan. O Everaldo, ele foi para ESPN. Ele, ele trabalhou comigo, na, com a gente na Jovem Pan. Fazia Fórmula 1. Esse é do seu Três gotinhas gotinha senhor, do, do, da bolinha para você, Obrigado. bonitão. Aí. Hum, chegou o que tu... Mostrar, chegou o café de graça? De graça, irmão. <laughs> Esse é de graça para você. Aí. Eu o me desculpe, é Everaldo. Se o Everaldo estiver ouvindo, se alguém souber, pergunta para ele disser é isso aí. O Everaldo, nós tínhamos, a Bandeirantes tinha um programa que eu criei. Aliás, eu criei dois programas na Bandeirantes. Uhum. Criei esta pizzaria toda segunda-feira. Eu lembro, também era lembro. bom. Lembro. Porque... Também era bom pra caralho. Porque no papo da pizzaria, você tira muita coisa do cara, é verdade. cara. verdade. No clube dos esportistas, aquele, você tira muita Daquela coisa do azul, cara é que pode sentado numa cadeira aqui, ele aí você não tira. Não, uhum. não. Entendeu? Eu me lembro, Everaldo, se você estiver ouvindo, por gentileza, me dá um, um trilho aí. Eu me lembro que ele foi na pizzaria, ali nos no jardins, falar comigo. Eu não me lembro se ele foi... Ele foi até, se não me engano, com a senhora dele. Eu não me lembro se ele foi perguntar para mim como é que era né, transmitir jogo. É, ele trabalhava na Jovem Pan, eu me recordo, ele fazia Fórmula 1, olha isso, bola loucura. O Everaldo, ele cobria, pô, ele viajava o mundo pela Fórmula uhum, 1. Uhum. Porra, que tesão, né? Porque tem emprego dos sonhos, né? Você ser repórter de Fórmula 1, fazer todo o circuito, porra, dentro dos boxes, tesão. Aí ele virou um dia e falou assim, bicho... Vou sair da Jovem Pan, vou pra cultura Fazer o, pau, o, o campeonato paulista o, esse, Essa copinha Ele foi fazer a copinha Sabe a copinha? Tá, mas o cara saiu da forma, vamos fazer a copinha Sim, mas eu falei, por quê? Exatamente Porra. Ele falou assim, não, porque meu sonho é narrar Ah, entendi então... eu, Ele não era narrador, ele era repórter, repórter Mas o sonho dele é narrar e pintou essa oportunidade para ele, ele, na cultura a era mais... Fazer a copinha, e o cara foi e aí, ó, que o cara tá? Onde o cara tá hoje? Uhum, uhum. Narrando na Globo, bicho. Uhum. Narrou na ESPN brilhantemente a NFL, ele deu uma outra roupagem. Acho que foi o maior narrador de NFL da história. Não, eu acho que é. É, no Brasil não tem narrador é de é NFL. Agora esse outro que você falou aí deve ter passado por ele, então. Não, é, o Rômulo é o É parceiro dele também lá da ESPN. Mas o Rômulo é a tua cara, assim, a. A pegada dele o de humor, então. de zoeira, sabe? Porque... Lá vai a boneca maldita, sabe? Ele manda um brinquedinho assassino. Ele, ele dá apelido aos jogadores, sabe? O que você, é, é o que eu papai dizendo. Lebron. Ele inventou Papai Lebron. Papai Lá Lebron. vem papai, sabe? Ele inventa e cria é um enredo aí, maravilhoso. A imagem é, gostoso, é? tua é. pra você brincar com ela. Se o cara dá um toco, sabe, no basquete, bola, dá um tocão, ele... Aqui não, sabe, ele dá uns berros, sabe, é muito legal, fica um tesão a transmissão é, Dá é, um exatamente. brilho, né É o que eu tô falando, legendador de imagem Exatamente É o Rômulo, você vai se apaixonar de por ele imagem. Eu acho que eu sou um legendador de você imagem acha? não, você é, cara, é certeza Entendeu? Dá, é. dá gosto ver você na Ele manda na um agosto. splash quando o cara manda de três, um sabe ele... ar, de... Mano, é um tesão ah, a transmissão dele Rômulo cara, cara. Mendonça Imperdível. Para mim hoje é a melhor transmissão do es de esporte na televisão. Por que, que não põe ele para fazer futebol, Ele tá focado na NBA. Sabe, essa é a praia dele. Ah, né? Mas é que a ESPN, ele, ele faz uns Premier League também. Ele uh, faz o um, Que é a assim, Premier League mas é a ESPN, ele, mas ele né? Ele fazia MotoGP o Guto, né, Jaim. Guto, né? É, mas ele é mais focado GP, MotoGP, exatamente. É. Ele re, ele faz outras coisas. Mas ele, na mod GP, dava pedido por Valentino. É, muito legal isso. Pros... Meu, ele manda bem pra caralho também. Só que Quem ele... que é o narrador que você tá curtindo mais hoje aí? Que você vê aí, que você fala que você gosta, assim, que você... Everaldo, eu em... eu, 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 eu Everaldo é um cara que eu gosto. Everaldo é animal. Precisa ser um pouco mais amigo da imagem. O que Não que é amigo da imagem? Óbvio, Não falar o óbvio, narrar... É, Legendar. A cara que ele falou, opa, eu achei, achei ótimo, fala assim... Enquanto tem bambu, tem flecha, porra. É do caralho isso é, aí. Porra. É do caralho. É. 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 Tá Quer vivo, dizer, né? Você e é faz... verdade, né? Você faz você a faz... flecha do bambu e. Você faz a ilação, como eu digo assim. Tá todo mundo como o Papai Noel. Por quê? Segurando o saco, porra. É verdade. Cara, eu é verdade. amo. Cara, eu nunca mais vou me esquecer, o jogador caído no chão. Eu amo essas transmissões. Assim. Aí começa assim, o cara caindo, sabe? Os caras pra pegar de maca. De maca, ele vive assim, do nada. Assim, wan, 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 wan. Ambulância, pô. Ambulância chegando. Ambulância. <laughs> tá lá, tá lá Tá lá um corpo estendido. No chão é o Januário de Oliveira. Januário de Oliveira. mas você tinha um também. Era outro gênero também, sabe, <laughs> cheio de cacoete, um de... outro que nós... Isso oh. é muito legal. Cara. Januário é de Oliveira é maravilhoso, né? Quando eu você gosto. Cacuete, Agora vamos é... aos, aos bordões do Silvio. Vamos lá, vamos ver se eu lembro alguns aí. Vamos mandar um daqui, eu mando de lá, você manda de lá, tá Vai, certo? os dois. As... Estamos na cidade de Campinas. 90 quilômetros da capital de São Paulo. Estamos na cidade de Campinas, a 90 quilômetros da capital de São Paulo. É isso? É você isso. manda sempre que você está na cidade, você dá o ponto. Claro, porque eu acho também que é informação. Uhum. É uma informação. Curiosidade, é curiosidade, né? Geral. Aí no meio da transmissão, você pode dizer Campinas. Tem aqui as Zandureia, que de vez em quando elas vendem, de vez em quando elas voltam, entendeu? Aí você dá por exemplo, eu fiz uma vez o Rui Brizola que inventou essa porra aí, já falecido, infelizmente. Vendeu uma um merchandising por uma companhia de adubo. Puta de hum. merda. Só que você não podia falar o nome da, do adubo. Caralho, que porra de. <laughs> e aí? E aí, exatamente? Fomos lá na companhia de adubo, que os caras falaram. Não pode falar o nosso nome aqui. Nós estamos fechando um contratinho com vocês. Bom. Aí eu falei, caralho, como é que eu vou fazer essa merda aqui? Aí no meio da transmissão tinha que dar o primeiro. Eu falei, ô Flávio, você viu que canavial que tinha aqui, uns 10 quilômetros de velocidade? Né? Verde sabe que esse negócio foi adubado, né? Porque se não tivesse sido, sido adubado, não tava desse jeito não, tava tudo mole, amarelo, tudo morto. Já é, já, fez. já, não, já precisou, é. não precisou falar o nome, mas já você vendeu a já o entendeu. conceito tá bonito porque tá adubado, é. entendeu? É. Mas vamos lá, Silvão, vamos lá. Fui do caralho. Como f... é que ele levantou no pagode? Levantou no pagode também. Mete ela lá no meio do pagode, cidadão. <laughs> que o pagode é todo mundo junto. <laughs> Mete é, lá no meio. É, do é, pagode. A entrada da grande tá... área aqui é. não é o pagode, cara. É o pagode. É um salseiro danado, hein? Como é que é no salseiro também? Tem um salseiro que você fala também. Um sal... Não, bacubufo Bufo no Caterpofo. <laughs> Acerta <laughs> o seu daí que eu arredondo. Acerta o seu aí que eu, eu arredondo o meu aqui. Está, está valendo. valendo. Puta, aí eu demais, gosto como cara. você também dá o... o trio de arbitragem também. É muito legal como você... Na flanela lá, Tá lá o senhor... Como é que é o... A flanela na minha frente está furando de tal... Na planela de costa pra mim tá fulano de tal. Dá pra entender ou não dá? É muito legal, é muito legal. Quem vai correr pra lá tá na minha frente. Sim. É isso aí. Quem vai correr pra cá tá de costa pra dá mim. Dá pra entender isso. perfeitamente. Aí você também, outro aqui, que eu não sabia. Ele falou assim: o arqueiro, o goleiro. Arqueiro. O arco, né? Você é. tem dos... Vocês repararam, não sei se vocês repararam, que todas as regras do futebol foram traduzidas. Menos o gol. Não reparei, Silvão. Então repara. Como é que é? Goalkeeper. Kick-off. Kick, kick, kick off. Tiro de meta. Saída. É, começou o jogo. É... Saída. Corner. Player. Jogador. Jogador. Corner é escanteio. Escanteio. Offside é impedimento. impedimento. Fall é falta. Perceberam isso, não? Gol. Gol. É gol gol não tem tradução. É gol, é gol, o mundo inteiro. gol é gol. gol o mundo, é é. mundo inteiro. Entendeu? É gol, é gol. É isso aí. Agora tem outras palavras, tem outras. De, uh, deu uma sarrafada no malandro ali. Meteram hum, um pau. Sacudir o bambu, hein? Sacudir <laughs> o bambu dele. <laughs> Saco o bambu. Eu é adoro essa merda. Como lembrar dele? É fudido. Aqui. No cucuruco. É é? No cucuruto. Quando o cara sobe de cabelo, você ah, não vai. É o gogó da ema. Onde é que é o da gogó, gogó da, da ema? Da ema. Tem um lá baixo. em cima. Sabe o que tem o. Um... Cara cabeceu lá no gogó na, da ema. Na sobreloja. Na sobreloja. <laughs> Não é no primeiro andar né? não. não é, é. O cara subiu para caralho, né? É muito boa essa zoeira, velho. Sabe véio. que tem um bar chamado no Gol -Gol da Ema? Tem, tem um bar chamado ligado, no Gol -Gol é verdade. da Ema. Tem, Não sei tem onde mesmo. é, mas tem. Eu e o olho no lance é, é assim, né? O olho no lance é bom. Quando ele manda o olho no lance é que assim. Você não tá muito vendo o jogo. Repara. Você tá numa festa, o jogo tá aqui, ó. Aí, do nada, ele manda assim... Olho no lance! Cara, todo mundo que é, tá de bobeira... Que vai acontecer alguma coisa. O olho no lance é top por isso. Você vai tá acontecer alguma coisa. Você tá disperso. Mas quando você gritava... Atenção, olho no lance! Você já olhava pra TV é. e não perdia o gol. Não que é verdade. isso aí? Olho no lance é pra te, pra te chamar a atenção que vai acontecer alguma coisa. Importante no jogo. Importante. Não é o olho no lance no meio de campo. É isso sim, aí. É o é olho sim. no lance na área, na grande área, área entendeu? Ali. Ai, eu gosto que você também dá aquela. É, eu adoro isso, que ele, ele dá uma criticada que o cara fez. Ô oh, meu filho, mete do outro lado, bonitão. Não levanta a cabeça. Pô, não tá vendo, caralho? Tu é? não levanta a cabeça, olha o nego lá perto da, perto da marginal. Olha lá, pô. Ela tá perto do meio aqui, você não olhou, não viu, tá porra. Porra, bonitão. Papai Como O é que... mandou manter um bom? O é. que, que eu vou dizer lá em casa? O que é que eu vou... Pelo o amor cara... dos meus filhinhos, né? O cara chega, <laughs> na área bem... Meio... Pô, né? Com o time do Palmeiras hoje, tá correndo, né? Uhum. Chega na cara do gol, né? Pelas Puta. barbas do profeta. Pelas barbas do profeta. O que que eu vou dizer, né? Vai dormir na sala hoje, hein? <laughs> é, é isso mesmo. Pô, tem um clássico aí que você não manda muito também. Olha. Santa Periquita do Bigode Loiro. Eu não sei se na Record os padres vão deixar o <laughs> meu. É capaz que não, é. Eu acho que, acho minha que a Nossa Santa Periquita não. não, não. É. Acho que a Santa Periquita. <laughs> mas Santa vai... Periquita no bigode loira é bonita, hein? É. Santa <laughs> Periquita no bigode Santa loira. Só foi imaginando a bigodeira loira, Bonita. Sabe o que eu Eu amo Santa Periquita do bigode loira. loira. Né? Que... <laughs> o <Piriquita> <laughs> que, que é <laughs> o Santa Periquita? Porra. Porra. Não, Porra. eu sei que é a butchaca, Santa digamos mas que é uma Loira, de... por que? Mas por loira. Mas por que você fala no lance, no jogo, isso? Não, vamos dizer que é uma pulseira loira loira. Santa Periquita. O que é a periquita? É a buchaca. É a buchaca. Certo. Loura. Não, Matusino, mas. Não, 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 Porra, não... é espetacular, caralho. A periquita loira. Entendi. Você já viu Pô, foi um pir... lance maravilhoso. Vocês viu a periquita loira? Santa periquita é, Quer é. dizer, um negócio diferente. Muito diferente. A piriquita loira é diferente, cara. É diferenciada. É diferenciada. E <risos> lindo, <risos> né? É um lance lindo. É lindo, então. Lá na boca da coruja, o que, que você manda onde a coruja dorme? Você manda. Um... Não, não, sou eu. Isso não sou eu, não. Não, como que você manda na gaveta lá? Quando o cara como manda lá na caixa. No ângulo. Não, não, quando é lá na caixa mesmo. Porra, não sei. Porra, Ela lá foi no, lá no Gol da Ema. Fu, na furquilha. Na não? furquilha também, mas é. a furquilha porque o Gol é assim, né? Sim. É. Porra, essa foi lá na furquilha. Não, tem tanta, velho. Agora o maravilhoso. cara, acho que foi o cara que você mais narrou Gol, o cara que deixou mais famoso, era Careca. Quem? careca você acha? Ele falou. O careca, foi o Careca. <laughs> Outro Ca... dia... E ah, o Ca... eva... é, evaí. evaí, né? E... Você quer ver? Outro e... dia o meu filho foi o Alexandre foi fazer um... Uma matéria no Santos. O Serginho mandou um abraço. Ele não mandou um abraço, ele gravou o que o Serginho falou. O Chulapa? Chulapa. Porque o apelido de Chulapa, fui eu que dei pra é ele. É mesmo, não sabia. Sabe por quê? Que legal. Ele tem uma mandioca que... É uma <risos> Chulapa. <risos> Onde tem bambu, tem Mano, flecha. É Onde Zé. tem bambu, tem flecha. Puta Zé piroca, bicho. É o puta aqui Caralho. de Bengala mesmo? É. Serginho Chulapa é por isso? É, é a marreta do Caralho. menino? É a marreta do cara. Então é o Serginho Marreta agora. Não, Serginho Chulapa. chulapa. <laughs> eu não sei porque ele, tamanho que ele, andava, da chulapa. Que ele andava muito... Peladão no... no, no, no... Os caras começaram ele... a... Sabe que ele estava adotado com um negócio que ele tomou e eu... É. Levantei o cara, defendi o cara até onde eu podia. É. E ele <laughs> disse que é muito reconhecido por isso. Que legal. Então quer dizer que o chulapa vem daí, então. cada bem, galera. E eu achando que o chulapa. Tocado por porque... do pé. Não, eu, eu, eu não achava que era porque o cara chutava forte. Não, porque ele é gigante, cara. Eu Uma pensava vez que um era... amigo meu foi fazer teste para jogar no Santos. E eu lembro que nós somos ver. Ele morava em Santos. A gente acabou <laughs> por conhecer a vila, né, o caralho. E tava treinando o time e depois saíram. O Serginho veio falar com a gente. Hum. Mano, ele é do tamanho desse teto aqui, mano. Ele é, é. enorme. Pô, você olhar para o cara assim, ó. Então quer dizer que o Serginho. Caralho, Chulapa, o Serginho, julapa, julapa, Serginho né? Carecone. Carecone também fui eu. O que mais? Você quer ver? Hum... Confira comigo no, no replay. replay. Confira comigo eu... no replay. Foi, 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 foi ele. Eu Carioca, adoro. o craque da camisa número 10. Não, é você, lindo. não. É uma época que você tava fazendo assim, não. Eu mudei muito. Eu sei. Eu lembro que você fazia assim, um, Palmeiras, atenção, olho no lance. Aí. É... Para você dizer quem foi. É. Do Palmeiras. Foi ele! Foi, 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 foi ele! Agora, eu vou contar. Uma Aí você mandava assim, ó. Um, e. E! E! vai O craque da camisa número 9. Era muito, legal. Você, o fazer fazia gol pra cacete pra no Palmeiras, né, bicho? Eu, eu mudava muito, entendeu? <laughs> uh, o tempo ia, por exemplo, no pau. No pau. Bateu na trave. Então eu vou explicar uma coisa. Era no pau porque a trave era de pau. De madeira. Hum. De madeira. Uhum. E teve uma época que eu descobri, quando eu fui a Lima, fazer um jogo. Que a trave era de ferro. Aí eu falei, porra. Agora fudeu, ferro, né, né, Aí eu falei assim, durante a transmissão, descobri que a trave é de ferro. Vocês preferem no pau ou no ferro? <laughs> Lógico. Fiz uma Lógico. pesquisa. O que, que vocês preferem? Lógico. E os caras continuaram no pau. No pau, é. Aqui é no pau você fazia... No pau! Sabe quem encontra comigo que de para sempre? Pau, o Júnior! O Júnior. craque Júnior. Júnior, júnior. Joga, júnior joga, craque Júnior? Júnior Crack Júnior, pelo amor de Deus. É, o Júnior é esse joga brilhante. Figura, brilhante. Figura, que, figura. Que, que jogador. Que, que se não me falha a memória, posso estar falando alguma bosta. Eu acho que o Júnior. É, é, é Leo Gildo, o nome dele. Leuve Gildo é, Júnior. É. Ele nunca teve uma lesão. É mesmo? Caralho? Jogou bola sem lesão. Porque ele corria na praia, ele fazia exercício na praia, ele não teve lesão eu no futebol. Se jogava muito. Diz que ele, eu desse. acho que tem uma história de que ele não, não teve lesão. Pô. Loucura isso, né? O cara não teve lesão Fugiu, assim de operar trata, joelho. Se trata. Não, se cuidava é, e. Né? Não, no teve, bebe. É, não, não tinha, tinha alguma... lesão, não teve lesão, não fazia merda. Nunca deixou de jogar por lesão. Loucura, isso aí. É outro cara que eu adoro, cara. Foi meu companheiro na Copa. Pode ser fake news, hein? Porã. Na, na Copa da Itália, Zico. Zico. Cara, o Zico jogou num. jogou no time lá? Udinese? Udinese, Udinese Udine, na cidade de Udini. Uhum. Ele estava numa folga e ia receber uma homenagem em Udine. Aí falou: Você quer ir comigo? Vamos embora, pô. Não tem nada que fazer aqui. Vamos pra onde? Vamos embora. Tudo pago? <laughs> Tudo pago, ele gosta. Pô, a melhor coisa que tem. <laughs> Tudo paga é o melhor que Você tem. Você conhecendo coisas novas, melhor. <laughs> Ai, caralho. O Júlio vai dar uma olhada, hein? Hum, tá dando aquela olhada no celular. Pau. Dando aquele bisu no X-Video. Tomando aquela comitina. Vendo aquele X-Videozinho. Um hum. Que delícia, hein, bonitão? Hum. Tudo Vai. é a imagem que me ajuda. Vai lá, Xulapa, Entendeu? Mas vamos lá. Foi para Udine. Vamos para Udine. O cara de lá, o prefeito, mandou um, um puta mercedão para levar a gente. Udine é um presépio. E tão bonitinha que era, sabe? Tudo ajeitadinho. Os tudo casinhos É, tudo bonitinho. Aí enfiaram nós num hotel logo, legal, caderno no seu. Aí teve um puta de um jantar. Porque ele falou, olha, leva a gravata aí. Terno e é, gravata. Aqui tem um jantar aí. Aí, puta de um jantar, uma puta homenagem pro galo. Aquela, aquela logo da Band no jantar. É, o zóio da Band. Da <laughs> Copa. Da Copa é inter, na Band. Né? O cara vai com o negócio da Band. Né? <laughs> Puta, Sabe onde? Digo, eu né? <laughs> Jantazão. No dia seguinte fomos conhecer a cidade. Passear. Passear. O Zico me levou, teve outro almoço no dia seguinte. E voltamos. Porra, tudo pago. Porra. <laughs> Conheci Udine. Tem coisa na Jantei, melhor. almocei de graça, não comeu no bem. Comi bem. O que mais você queria? Nada, pô. Com o Zico ainda? Com o Zico, aí, caralho. Né? Galinho de Quintino. Agora, qual o time que tinha os melhores quitotes? Porque o Silvio Luiz, ele sempre recalava, ô, oh, China! Lembra do saudoso o China? China? China, China, China. Fudeu, China, Soares. Grande Juarez Soares. Aí, falou assim, pô, atenção, 30 do segundo tempo, atenção, pô, não tem nada aí, hein? Aí, daqui a pouco, chegou! Sabe quem começou com esse negócio de dar comida pra gente? É. Foi o Nabia Bichedi. Ele já, que, ele já queria te dar linguiça desde a época. época. aquele que eu mandei fora juiz. do bestiário. É. De juíza, é. Então, nós chegamos lá em Bragança, as cabines têm um corredor enorme, é não, não tem saída. Aí ele armou um buffet com dois garçons. Kibizinho. Coxinha. Tê, tê, tê. <laughs> Foi a primeira, o primeiro time. Estava oferecendo a gente um negocinho diferente. Aí, quando eu falava assim, ainda bem o serviço de bordo. Lógico, caralho, você estava na sua cabine ali. Ainda bem o serviço de bordo. Eu falava, aqui em bragança, eu, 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 deixa eu comer o meu aqui, porque o China já vai mastigar já. Deixa eu é c... o meu, é, né? Cada cidade que você ia, os caras procuravam te agradar. Muito legal isso muito aí. Muito legal. Cara. Araraquara tem uma, uma fábrica de meia famosa que eu não sei. Então a gente ia para Araraquara, vinha lá uma caixinha com dois pares de meia, entendeu? Você ia para Rio Preto, vinha churrasquinho. Foi uma, abrimos o um serviço de bordo. Cada Muito lugar legal. você ganhava um presentinho. E de, aquele sanduíche sem vergonha, pô, entendeu? Sim, sim. A eu turma mesmo? começou a caprichar. Pô, o Silvio, que porra, legal, que tem, Cada é. vez melhor, cada vez melhor. E ele mandava um intervalo, eu Cê e o China vamos mandar aqui, hoje, hoje em dia ainda tem isso ou acabou, Silvão? Você ah, sabe? Não sei, não sabe. tanto tempo quando eu não vou em Quanto estádio. Quanto tempo você é. não narra em estádio, Silvão? Pô, faz tempo. Eu não conheço nenhum estádio da Copa. É mesmo? Ah, então tem que fazer pelo menos um aí pra narrar na Copa aí. Eu não conheço não nenhum um, estádio um, da Copa. É bonito o estádio do Corinthians, hein? Me falaram. É lindo. Falaram que é lindo, é muito bonito. No... Mas tão com uma dívida que dá medo. É. Dá medo. Dá Você medo. sabe que eu fiz um bullying top nesse estádio aí é. do, do do Corinthians? É. No, na estreia da Copa do Mundo, com o saudoso Boechat, eu fui gravar de Dilma uhum. e lá em cima, onde eram as cabines, tava tudo zoado ainda, era meio improvisado, não tava pronto. Sim, não, não tava zerado, Tinha é. resto de obra, tava uma bosta. E já tinham xingado a Dilma lá, no começo sim, do sim, jogo. Sim, sim. E quando foi pro intervalo, eu fui fumar um cigarrinho, nem no intervalo, tava lá no jogo, fui fumar um cigarro na época. Você eu... fuma. Agora não mais. Ah, bom. Na época. Foi naquele ano, inclusive, que eu parei de fumar. 2014, no final do ano. E eu tava fumando meu cigarrinho, e os caras. que Eu só via uma parte da. Que eles fizeram uma ribancada maior pra Copa aqui. Fizeram Isso. uma. uma um... um puxadinho. puxadão. E era o único lugar que essa galera via ali. Então toda aquela arquibancada alta via onde eu tava ali naquela laje, fumando meu cigarrinho, do lado da cabine, nas cabines de TV. Bicho, quando eu cheguei para fumar o um cigarro, os caras começaram a me xingar e começou em um coro pro estádio. Aí eu falei, caralho. Isso aqui dá vai dar um barato legal. No intervalo, chamei o Boixá, eu falei esse assim, Boixá? Você duvida eu fazer o estádio? e mandar de um tomar no cu. Aí ele, Você é de Dilma? Aí né? Ele falou assim: nem fudendo, cara. Eu falei: vem cá comigo, de Dilma. Eu dei um. <laughs> Todo mundo um olhou, rola já mandei um. O <laughs> cara sabe o que eu descobri? Bil, isso. Ei, Dilma, vai, vai tomar, tomar no, no cu. cu. Ei, Ei Dilma. Dilma. Vai tomar no cu e vai! Ei, Dilma! Bicho, o estádio inteiro gritando Ei, Dilma vai tomar no O negócio foi pegando, meu irmão. A gente chorava de rir. E a toda hora, já 12 do segundo tempo, já. Os caras. Caralho. Sabe? Sabe o que, é que eu descobri? Mano, foi muito engraçado esse dia. O que eu descobri Brasil e Croácia. Que a minha mulher tá vendo o programa. Pô, que legal. Márcia! Manda um, Manda um beijão pra ela. Um pô. Beijo pra Márcia. Muito obrigado por liberar ela tá o assim. um mestre. Está faltando... Olha o ladrão e segue o enterro. Segue Verdade. Segue não, o enterro. Não é, não é segue o enterro, que é que assim. É? Pode beijar a viúva que esse caixão já está fechado. É. Sabe o que é isso? Não. O jogo não tem Acabou mais o, o que jogo. fazer. Acabou 30 o no segundo tempo, dá 2 a 0 por outro, difícil. E olha o ladrão, também é, é o ladrão quando o cara... É o volante. Vem roubar a bola. Quando o cara vem por trás e o cara faz... Isso aí foi quando eu apitava futebol que eu ouvi os caras falar, ó ladrão, olha ladrão! Sempre falava, velho. É? Falar, né? E assim, dona Márcia após aniversário amanhã. Dona oh! Márcia! Parabéns, dona Márcia, tudo de bom. Que um Deus beijo, abençoe. Dona Márcia. dona Márcia, tudo de bom. Quanto tempo você está casado, Silvão? Cara, eu casei em 69. Puta que cor. pariu! Porra, era. 52. 52, em Boda de, de ouro já, Puta, porra. Não, é boda de rei, boda de Boda rei. 50 é o quê? 50 é boda de ouro. 50 é ouro. Parabéns, Silvão. Boda porra. de ouro. Bom, vamos pro superchat, Spera, Silvão. antes a gente tava falando de hum. ele nos jogos ganhar presente, ganhar as coisas. Hum. Nós temos um presente pra ele, cara. Tem um presente possível? O que será que tem, hein? Pessoal, nosso parceiro da Mais LED, olha o que eles fizeram. Vê você primeiro. Ah, deixa eu ver. Fizeram exclusivo pra gente dar pro Silvão. Se liga. Olha que legal, uma luminária é. com o emblema nosso de presente pro Silvio. Puta, que legal. Deixa eu ver. Deixa uma ver. luminária pra você, bonitão. bonitão. Que legal. Uma luminária pra você botar lá, ler Por exemplo, a resenha a esportiva. Gente tem que abrir. Aí, ó. Olha pra você, Silvão. Oi, dona Márcia, só que nós ganhamos aqui, ó. Aí, dona Márcia. Ô, dona Márcia, só que nós ganhamos aqui, ó. Deu uma luminária da Mais LED. Anderson, obrigado, irmão, Olha. que legal, cara. Isso aqui é uma lâmpada, viu? É uma lâmpada, é. se acende, é uma luminária. Eu não sei Para você, Silvão, presente nosso e dá mais LED para você. Antigamente os caras chamavam isso de abajur. Isso, Agora isso. é luminária. Isso mesmo. Não abajur. É verdade? É. é verdade, ganhou um presente. Muito Silvão. obrigado. Você merece. Muito Silvão, obrigado. Muito você. obrigado pelo convite. Pô, e vamos arrebentar lá no Paulista, hein? Vamos Vamos arrebentar. Vamos, vamos para o superchat aqui, Silvão, que tem umas perguntas da galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, definir a situação. Não, obrigado, hein. Vamos concluir para o lado de lá. Se quiser botar, leva lá para não ficar no tá set aqui, lá. ó. Se não ficar aparecendo. Karen Burchauser. É, Karen, sempre aí também. Silvio, Diga. Quando você vinha para Campinas narrar o jogo do Guarani, você aproveitava para ir no Fazendinha Night Club? Não, querido. Quando eu ia a Porto Alegre, querido. eu ia naquele <laughs> Gruta supermercado, Azul? No mercado. para comprar um quilo de carne. Mas ali. Ali eu sempre, A gente ia para desanuviar. Sim, sim. Dar Acabava sopilada. o jogo e ia lá tomar um bereque até. E nessa boate. Tinha um sorteio. O dono da casa oferecia um sorteio. Do machoca? Não, não. Era a hora. Hora da mamada. Não. Se você ganhasse o sorteio. na hora da mamada. Não, quer ver? Se você ganhasse o sorteio. Não é, cara. Não dá. Chupi, chupi. Hora do chupisco. Hora da chupeta, malandro. Não. Olha, presta atenção, que coisa, que coisa original. Vai. Pra você atrair clientes. Boa, manda aí. A uma hora da, da tarde, da, da manhã. Da manhã. Ou uma e meia, duas horas. Tinha lá um negócio que o cara, cheio de nome, num... Pra sortear. Pra sortear. Xoxoteca. Xoxoteca. Porra, maravilhoso, meu. Xoxoteca. O cara que fosse sorteado, sorteado... Ganhava. Ganhava a madame por conta da casa. Aí, porra, gênio. Ué. Gênio. a, a hora da xoxoteca. Xoxoteca, porra. Vamos lá, vai. Campinas vão com Eu comi uma linguiça que tem perto do. <laughs> Sacanagem, puta, não. Puta susto, senhor. Não. Hum, não. Caraca, vamos. Vai. Não, Tem, uma, tem uma, um barzinho que tem uma linguiça maravilhosa lá em cima, na saída. É, Pegado um posto de gasolina, não sei o nome, mas. Uma linguiça não das não é boas. Nessa chacrinha que ele falou aí, não. Bicho, eu vou te contar. Antes do Superchat, eu lembrei uma boa pra caralho. Eu acho que eu vou botar só o final aqui. Lembra da bandeirinha na Paula? Lembro, uma lembra da lembra. bonitinha, lembra, lembra? Bonitinha, mas. É. Calçava 68. Fer... E ferrou o Botafogo, né? Diga-se de passagem, ela ferrou o fogão, né? Naquela final da Copa do Brasil. Ela calçava 68, É, sabia? Mas enfim, não vamos entrar nesse detalhe. <laughs> tá bom. Meu irmão, ela foi uma bandeirinha e tal. Ela posou pra Playboy. Uhum. Eu, muito do filho da puta, peguei o telefone gravando isso na rede TV, liguei para ela de Silvio Luiz, acho que para convidar ela para fazer um. uma no um jogo. Eu falei, pô, eu vi a revista aqui, você é tão gostosa do caralho. Bicha, a mulher pegou uma pilha, meu é, irmão. É mesmo. Mas eu botei uma pilha nela. Ela Mas não Ana Paula, não foi o Silvio Luiz que te ligou, eu nunca trote, liguei para tá? você, foi um trote. É. Tá aí na internet, quem quiser acompanhar. Meu irmão, mas eu boto uma pilha na mulher, dizem. Coitada, ela acha que é o Silvio um Puta Velho, tá lá é. até hoje. Ela trabalha hoje na CBD, na CBF. Ela trabalha na CBF? Trabalha no departamento de hábitos, daquele co... que fecharam agora, de tanta cagada que os caras fazem. Meu, olha só. Olha só, eu perguntando, olha só, vou botar só um teco aqui pra galera ouvir, ó. Ó a pilha errada na menina, coitada, ó. Você vai quebrar o iPad que você deu? Silvinho, agora você. Eu vou ter que agora. Né? muito, mas eu vou ter que desligar Vamos tomar um isquinho. Eu não bebo, louco. Quanto você tem de coxa? Fala pra mim. Fala, Paula. Não. Pra você, tira da Não tem que dizer agora, mas deve ser 50 e pouco. vamos em casa, vai. Tá chamando a mulher pra ir pra casa, não o Silvio Luiz. Você tá querendo me esculachar, por favor? Só tô querendo ter um contato. Quero namorar com você, quero casar com você. Como é que a gente vai? Mano, Pelo amor de Deus. Eu liguei da babina, com um terror, coitada. Larga até hoje que é o segundo Eu acho que sim, então vamos desfazer. Foi uma brincadeira, um trago. Minha filha Andréia, minha secretária também está vendo o programa Ô, Andréia, Andréia beijo. beijo beijo Andréia vamos dar continuidade Bom, eu, que eu lembrei cara, eu lembrei dessa história <laughs> da bandeirinha depois você pode ouvir aí vai fala meus nobres é o Flávio Ribeiro fala meus nobres bola onde está o porquinho que você ganhou na trollagem no Dia dos Pais no pânico de cateca exatamente xinga meu primo Guilherme Mateus aqui de Catu na Bahia Brrr, meu... ensinei a dirigir e comprou um carro e não me leva para dar uma volta, oh, o Guilherme Matheus. Vagabundo, você é de Catu, né? Então aproveita o embalo que você é de Catu e vai tomar no olho do seu cu. <laughs> leva seu <laughs> primo, o seu carro. trouxa, é, liga um o carro, carro. enfia na toba, ou senta na marcha dele, no câmbio, seu trouxa. Leva teu primo, te ensinou a dirigir, seu filho da puta. <laughs> <laughs> Poxa, tá vagabundo. <laughs> Valeu. Guilherme Matheus, de Catu. Bola, que é a Tatiane Vieira, Franciose. Bola, bola, boa tarde, bola boa carioca. Oi, Silva Luiz, tudo bem? Tudo Beleza? Quero saber que palhaçada é essa que o Bola. Segue a Karen Bouchaus. e no Insta. Me segue também, por favor, meu amor. Sigo? Como é que é teu Insta? Tô no hospital para operar. Eita, Beijos. Se cuida. De Aosta na Itália. Tatiane Vieira. Frontiose, ela não mandou aqui o perfil. Ah, não, eu vou adivinhar. Depois você tenta achar. o tá de a, a cara é maravilhosa Ela você operar manda operar para nós. Seu boa, boa cirurgia boa aí na cirurgia, Itália. Boa recuperação para você, Tatiane. Tá bom? Um beijo. Um beijo. Quem que é? Alexandre. Vamos lá. É o Alê. Tá adorando. Ele tá, querendo, ele tá louquinho para você contar a história do botão. A história do botão. Gente ele conta, conta para todo mundo isso aí, mas ele não conta como foi. É verdade. André Alves aqui. ó Carique, bola. Adoro vocês. Muito obrigado. Vida longa ao Tica da Catequese. Valeu. Boli Silvio, poderiam xingar meu irmão Fabrício Girino? O cara chama Girino. O cara é um puta de um sapo. E, e o meu personal, Leandro, eles me obrigam a treinar. Manda um abraço para amor da minha vida, o Flávio Pavãozinho. Puta, então um abraço para o Flávio Pavãozinho. E quer que a gente xingue o Fabrício Girino e o Leandro Silvio. Quer xingar ou só eu xingar? Não, não gosto de xingar Não, eu não. também não gosto muito, então vamos se fuder, vocês ah, dois. Vá pra puta, Guilherme. Seus <laughs> trouxas do caralho. Deixa que eu xingo, vai se fuder, porra. É, Fabrício ah, Girino e o seu bosta. E o Leandro. Leandro, seu bosta e Girino. Isso, vai, ah, sapo fuder, do, caralho, do caralho. Vai te fuder, Girino do caralho. Filha então. da mãe. É pra merda, porra. Jó e Matheus. Isso é meu saco, o <laughs> <laughs> Tarde, boleto e carica. Manda um abraço pro meu pai, o Sandro. Vulgo Manivela. Manivela. Aqui de Maringá. No Paraná. Oh, Manivela, abraço para você, irmão. Vem com o Silvio Luiz pra ele mandar um abraço pro meu avô, Anésio, e falar que meu pai tem um cemitério de frango na barriga. Cemitério um abraço para vocês todos aí. Então é pra você mandar um abraço pro avô dele, o Anésio. Silvão. Anésio, leva esse aqui, ó. Boa. Boa, Silvão. É isso aí. Tá dado, Joy. Valeu. Jonathan Assis. Silvio, manda um salve pro meu amigo Éder Atleticano Louco. Ele comenta sobre o assalto do, do Wright expulsando seis do Atlético na Libertadores de 81 Galo e Flamengo. Abraços você é demais Silvão. Salve. Boa mandou um. Salve você salve. lembra desse jogo Silvio? Do, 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 Não me lembro do que o expul eu... Wright expulsando seis do Atlético. José juiz, Roberto Wright. Esse juiz aí uma vez eu estava transmitindo o jogo Flamengo e, e Atlético Mineiro no Mineirão. E ele encerrou o jogo, o primeiro tempo, acho que uns 10 minutos antes. Caralho. Acabou, acabou o jogo. Pô, eu tava vendo no meu cronômetro. 35. Eu tava vendo no meu cronômetro e tava vendo. Falei, ô, o Flávio, o nego tá mandando os caras embora 10 minutos antes. Que acho porra que eles, é essa? Pode ter se confundido com o, o relógio dele, né? Aí ele, todo mundo saiu, depois todo mundo voltou, voltou jogaram 10 minutos e continuaram. Caralho, ele se confundiu. E coitado, sabe que às vezes dá uma pane na gente mesmo, né? Imagina. Mas ele apitava direitinho. É. Vamos lá. Bruno Fontana Moraes, Brunão, um abraço. Olho no lance, foi, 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 foi ele, Silvio Luiz, ídolo. Sensacional o programa de hoje. Abraço, Boleto e Carioca. E pedi pra você, Silvão, mandar um, um gol, narrar um gol do Decito. Um beijo pra vocês. Obrigado, irmão. De Obrigado, Brunão. <laughs> então, um abraço um abraço pro Descito. Valeu, Brunão. Ale Melo, bola. Manda o Bate Fino tomar vergonha na cara. Ele confirma a presença no encontro old school. Agora cancela porque não lembrou que é dia do aniversário do filho. Você é bem burro em Bate Fino. Como que você não lembra que é aniversário do teu filho, velho? Porra, tá porque pai daí, de repente não é dele, Pai porra. de bosta. Às velho, vezes não é dele. Não, então, além de tudo, é corno, então é isso. <laughs> porra, vai Às tomar um rabo Às vezes é rato, filho do, jo, do Joaquim, porra. Ah, né? da te padaria, cara fino. Vai ah, ser foda. Vai ser foda na Raiz Paulista junto, porra. hein? Hum. Thomas Chaves. Vai ser ruim, hein? Vai, vai, vai ser ai, ruim. Ai, não, Santa hein? periquita no bigode loira, Silvão. Sério. Thomas é... Chaves. <laughs> Fala bola e carioca. Thomas de São Petersburgo. Novamente aqui. Obrigado, irmão. Silvio, você é um mito. Para não perder o costume da zoada do Thiago Cabral, que ainda bimbando umas gorduchinhas, eu, como diria o Osmar Santos, a bimbando umas gorduchinhas. Ele fala, pimba na gorduchinha, não, isso Osmar, é, né? Era o... era o Osmar. Osmar, é. Osmar. é. Osmar. Pimba na gorduchinha. É. E ripa na chulipa. Chiruliruli. Né? Ripa na chulipa e pimba isso, na gorduchinha. Isso, mesmo. E chiruliruli. Valeu, chiro, Thomas. Li, chiruliruli, Thomas, obrigado, irmão. Tatiane Vieira Franciose. Meus amores, dia 26 do 11, aniversário de 74 anos do meu pai, o Valdir de Balneário Camboriú. Queria pedir se o Silvio pode gentilmente mandar um feliz aniversário para ele. Ele é muito fã. Beijos da Itália. Seu Valdir. Seu Valdir. Feliz aniversário para o senhor, muitos anos de vida. E se não vacinou, malandro, vacina, porra. Tem que tomar uma picada no bombom. Bom, ah, bom. No braço ou é no, no braço. Mete, mete uma pica no braço e vamos. Dick Ausper, grande Dick É, o Dick Ausper, é o Dick Dick Saudações Carioca e Bola, fiquei emocionado com o Christian Pior Pois passei algo muito semelhante Foi muito legal Só não tostei a borda <laughs> Mas hoje me encontro limpo e. Parabéns, irmão E sou há 18 anos e meio Parabéns, Dick Olha, ele tá aqui de novo, ó, Bola e Carioca, eu de novo Acompanhei todos os programas até aqui E vejo claramente que o fraco não alcança a meta Ninguém teve nada de mão beijada. Ralph, Canaã, entre outros. Se não ralar, não vem. Valeu, Dick Ausper. É isso aí, irmão. Mais aqui, ó, Vitor Targino, bola. Dá uma xingada no meu irmão o Youssef. Youssef. Depois que se casou, só tá engordando e não quer fazer exercício. Abraço. Pô, Youssef, vai pro saco, irmão. Hein? Vai pro caralho. Você casou, só quer saber de comer. Não deve andar nem comer sua mulher. Primeiro. Deve só encher o bucho de comida. é Quanto tá, mais que é a barriga sua mulher, cresce. A é uma merda. Cresce a bingola. A bingola diminui. A chulapa diminui. Ah, a bingola não funciona. Vira só a birruga. Só uma vergonha na cara, beca. seu corno. Tua mulher vai dar pra outro. É, com a barriga você não Bem, encosta. Não, não encosta, não, encosta, não, não chega. Encosta. Eu tenho esse problema, senhor. a assim, barriga não encosta. É, você tem encosta. problema, Rui? Ah, ah, tá. A barriga. Se deixar crescer muito, eu não. Não, não. Costa, Costa. Aí não vai, né? Se você vai a é mulher, é. vai dar pra outro, é, Como é que é, Silvio? Quando o campo tá, tá molhado, bate hum. bola atrás do gol. <risos> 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 Enfia no é furinho! É... <laughs> Mano, vai no furico. É verdade, <risos> <risos> Silvão. Tem toda a razão. Se o campo tá molhado... Ai, meu Deus. Bate, bate bola, bola atrás do gol. do gol. É isso aí. É isso aí. Muito que Mandou bem. Mandou bem. Aquecimento legal. Vamos Nora. lá. Hoje, hoje eu não quero ir embora. Eu ficava aqui até amanhã. Rogério Vedovato. Bola, manda um irmão. Manda meu irmão Rodrigo Vedovato Frasson pra, pra aquele lugar. Xinga -o com aquela vontade gostosa. Ele tá atrasado na entrega de um trampo. Ei, Pede para ele entregar logo no prazo. Você é um bosta, meu amigo. Né? Não entrega. Como você atrasa o bagulho, filha da puta? Cambalacheiro. Vagabundo, safado. <laughs> vai trabalhar, para de putaria. Vai trabalhar, seu merda. <laughs> teu irmão tá preocupado com as coisas e você cagando. <laughs> filha da puta de Rodrigo Vedovato. Vai se fumar. Não entrega no prazo, bola. É, teu irmão tá puto com você, velho. Seu merda. Seu bosta. Vai. <laughs> Rodrigo, quem mandou aqui foi, ó. Quem mandou xingar foi o Rodrigo Fernandes. Boa. Resolve com ele aí, ó. É, Rodrigo Vedovato, perdão. Rodrigo Fernandes, excelente programa, galera. Parabéns. Bola fala pro Leandro Marçal que o amigo Figueirinha tá mandando aquele abraço por trás. O amigo Figueirinha tá é. mandando abraço por trás de você. Tá enfiando tá ba... a pica no seu cu. Isso, tá batendo a bola no fundo do e, gol. E, porra, se no campo uhum. tá molhado, bate bola atrás do campo, cara. No fundo do gol. Bora. Atrás do gol. É isso aí. Agora anúncios. Vai, vamos embora. André Zambo, pensa em contratar um profissional e ele te dar um prejuízo? Foi o que aconteceu com o Evandro, não é verdade? Então, não bobei. A Equalium Consultoria Empresarial fornece Opa. uma assessoria completa para o empresário, ajudando você a melhorar a gestão da sua empresa. Isso é muito importante. Você está um pouco perdido, tem sócio. Quer ajudar a controlar ali a tua empresa, administrar melhor? Então, fala com o pessoal da Equalium. Boa. E-Q-U-A. Equalium. L-I-U-M. Equalium. Boa. Underline Consultoria. E faça seu orçamento. Então eu vou repetir. Arroba Equalium. Tá certo? Um L só. Underline Consultoria. E ajuda você Boa, aí. A, mandou bem, a, a melhorar, não é verdade? Vou deixar a empresa redondinha. É isso aí. Tudo beleza. O, o Bola, a minha, o Insta da menina lá para você seguir é Tataya, tá? T-H-A-T-A-I-A. -A -A, Tataya. Tataya. Vamos encerrar a porra aqui. Vambora, Hoje foi um episódio obrigado. enorme, mas Silvio Luiz, você Sim. é uma enciclopédia da, da vida, da humanidade. A sua carreira é brilhante. Você é uma pessoa que eu amo. É, fico obrigado. feliz de você estar tá aqui. Passar por essa pandemia, eu sei que você estava preocupado. Eu vou tomar a terceira Insta, dose, como? caralho. Mas tem que não, se preocupar. O... Cadê o Insta da menina que eu não vi? Ah, tá. Tá aqui, ó. Cadê mas o... eu estou muito feliz de você vir aqui. Tomara que dê muito certo aí essa situação. Aí do Nossa futebol, situação. É, né? lá na Paulista. Em bola. Vamos estar tá junto. Fazer nós, o Campeonato Paulista digital. Vamos dar muita risada, Silvão. Se Deus quiser. Vamos dar risada e falar besteira. Vou fazer um casa grande distorcido. Você vai ver lá. Vai ser muito louco assim. é, Eu me tirei. Vamos, vamos fazer uma zoeira legal lá. Bom, vamos se dar Deus risada. Quiser. vai dar certo. Te amo, meu irmão. Eu Silvão, amo você, com obrigado Deus. Pela, obrigado pela, pela por, por ter vindo aqui. Mestre, obrigado pelo Mestre. Café. Obrigado pelo Abajur. Abajur. Pelo abajur. Mais conhecido como. Hã? É? Como é que é? Luminária. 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 Hoje é Luminária. Mais hum. como Luminária. É isso aí. De coração, Agora, obrigado, senhor. Eu só quero dar um recado pro pessoal todo aqui. Pode né? dar. Manda aí. Você, vagabundagem toda que está espalhada pelo nosso país dos Pampas. Aos seringais, como diria Joseval Peixoto. É isso aí. Grande Joseval Peixoto. Esta merda é pra ser usada. Essa merda. É isso aí. Valeu, Silvão. É isso aí, pessoal. Amanhã tem Lorde Vinheteiro, hein? É isso não, mesmo? Mano. Não? Quem que é? Não tá, tá aqui. ó. louco, hein, meu? Não, tô louco. Eu tô vendo a agenda. Não é o Batorélio. É o Batoré amanhã? Batorélio. Ué, então por que não mudaram aqui na agenda? Eu fui que fui aqui, ó. É, a do atualizou. É ah, que mudou duas vezes, informação né? Informação errada. Porra. Não, não tá não tá errada não, porra. Amanhã não é 25, porra. É, o Batoré. É? É. Não, não. hoje é 24. Então. Então tá, hoje tá aqui, ó. Silvio Luiz, amanhã... amanhã é. 25 tava aqui, mas então amanhã teremos Batoré? Batoré. Batoré amanhã vai ser resenha boa hein? risada demais. Manhã nós vamos rir. Silvão, Sim. até o Campeonato Irmão, Paulista. Beijo. Se Deus quiser. Até Valeu, rapaziada. até amanhã. Obrigado. Valeu.